In Conflict, a representação oficial portuguesa na 17ª Exposição Internacional de Arquitetura da Bienal de Veneza, em 2021 integra um ciclo de nove debates. In Conflict propõe revisitar uma seleção de processos da arquitetura nacional pós-25 de abril, pautados por um amplo debate público e pelo envolvimento dos poderes políticos, da imprensa e da sociedade civil. Iremos dar início à sessão de debate. Agradecemos aos nossos parceiros oficiais, aos coordenadores dos eventos, aos participantes e a todo o público. Obrigado por estarem aqui. O meu nome é Francisco Crisóstomo, sou arquiteto e está comigo do outro lado da mesa a Maria Trabula, artista visual, com quem trabalhei pela primeira vez para, para montar este debate do struggle within conflict. Que nos reúne aqui hoje. Uh, nesse sentido, quero agradecer também ao apoio do júri que nos selecionou, agradecer ao Carlos, ao Luís e ao João e à equipa do DEPA, tal como à Comitiva de Representação Portuguesa da Bienal de Veneza 2021 e o seu apoio e concretização deste debate e ao Espaço Mira por nos acolher. Uma palavra especial ao Miguel Santos, com quem uh, tenho, tenho cruzado percurso em várias formas e que. Muito proveitoso, penso que tem sido. Um, o curador adjunto da exposição. Antes de passarmos aos nossos convidados, gostaríamos de vos ler umas notas breves acerca do que é para nós esta ideia do struggle within conflict, ou numa tradução mais livre em português, a luta cotidiana que, que é implícita ao conflito. Durante o trabalho realizado por nós para o Open Call, percebemos rapidamente que o sítio do debate que queríamos realizar era no Porto. Não só por ser a cidade onde vivemos e trabalhamos, mas também por percebermos a importância do momento que estamos a viver desde o início da pandemia que, que aconteceu. Esta, este momento de viragem certamente levará a que as lutas e os conflitos na cidade do Porto se acentuem. As cidades estão inevitavelmente marcadas por confrontos, insurreições, resistências e outros conflitos que influenciam a sua orgânica e a sua configuração. O poder hegemónico inscrito na cartografia. E história faz da sociedade a primeira arena deste conflito, facilmente mediatizável e quase sempre inconsequente, que tende a esconder a luta diária dos seus habitantes. Acerca disto, no seu livro Revolutionaries, Eric Hobsbawm conclui que a eficácia de uma manifestação ou de uma insurreição depende de três aspectos da estrutura urbana: quão facilmente os cidadãos mais carenciados podem ser mobilizados, quão vulneráveis lhes são os centros de autoridade e quão facilmente estes podem ser suprimidos. Não é por isso estranho que as comunidades mais desfavorecidas da nossa sociedade se situem mais comumente afastadas dos centros de decisão, dos centros urbanos, com perda de, das suas populações, e que esta perda representa não só a dificuldade no acesso ao trabalho ou à habitação digna, mas também a dificuldade de mobilização a reivindicar este direito pleno à cidade e à democracia. Atendendo a isto, é com o struggle within conflict que tentamos destapar e incidir sobre a informalidade e marginalidade na cidade, habitualmente colocadas nos bastidores como forças conflituosas. Neste contexto, a intervenção do arquiteto na construção e organização das cidades deve ser questionado. Dependente quase exclusivamente da iniciativa privada, o arquiteto tende a atender primeiramente aos interesses das classes dominantes, contribuindo para a perpetuação de formas de violência contra as comunidades mais desfavorecidas, que acabam oprimidas e excluídas. Inúmeras vezes inventamos os nossos próprios problemas de âmbito disciplinar, afastando-nos assim da resolução dos problemas reais das populações. Não posso deixar de citar Marx quando critica os filósofos alemães, afirmando que estes têm apenas interpretado o mundo de maneiras diferentes, mas que a questão é, porém, transformá-lo. Neste sentido, tentaremos questionar a figura do arquiteto na resolução ou acentuação dos conflitos e lutas que ocorrem na cidade, reposicionando a arquitetura para além da estetização do edifício e o papel do arquiteto como organizador e mediador do espaço público, seja trabalhando para os centros de autoridade ou contra eles, no contexto de construção políticas, com a premissa que a história a escrevemos nós mesmos. Uh, passo a palavra à Maria Trabul, que fará uma breve introdução dos participantes desta sessão. Obrigada. Olá, boa tarde a todas e a todos. É um prazer estar aqui convosco. Obrigada aos presentes e aos convidados. Um, para expandir estes temas num contexto global e local, convidamos a arquiteta e investigadora Marina Otero Ver, Verzi, a realizadora e jornalista Ana Naomi de Souza e o sociólogo José António Pinto no, para o nosso painel cuja prática como agentes e mediadores nos campos da arquitetura, informação, ativismo, estudos sociais e assistência social apela a formas pertinentes de mapear e integrar as comunidades oprimidas das cidades numa lógica de proximidade. No entanto, lamentamos informar-vos que não poderemos contar com a presença da Ana Naomi, que por motivos de saúde não se pode juntar a nós, um, é, pelo que também apropriadamente serão temos aqui uma conversa improvável que certamente será uh, boa. E esta experiência dos nossos convidados permitirá um debate multidisciplinar sobre estes temas e pretendemos partir de uma perspectiva global e externa sobre as problemáticas que afetam as cidades, tal como Marina pode dar conta na sua abordagem da ocupação política e social das cidades e cuja comunicação Tables, Lines and Ruins foi essencial no desenvolvimento das nossas ideias para este debate. Terminaremos com a intervenção que José António Pinto desenvolve como assistente social nos bairros da cidade do Porto, particularmente a partir da freguesia de Campanhão nos encontramos. Hoje seremos capazes de proporcionar um, esperamos ser capazes de proporcionar um debate que permita uma vista caleidoscópia da resistência e luta nas cidades, com a premissa de que os problemas podem ser globais, mas as soluções devem ser obtidas localmente, em diálogo e comunidade. Gostaríamos de ouvir o público presente neste debate, pelo que no final das apresentações dos convidados abriremos a discussão para os que estão connosco. A sessão decorrerá em português e castelhano, não dispomos de tradição sim, simultânea, mas se houver alguma questão com a linguagem estamos ao, ao dispor para, o que, para ajudar no que, no que nos seja possível. Um, muito obrigada a todos e todas e, e passo então a apresentar a, a Marina. Uh, muito obrigada por estar connosco. Uh, Marina Marina Terverzier, arquiteta e, e diretora de investigação do Het Zurich Institute em Rotordão. faz parte da equipa curadora da Bienal de Xangai, faz parte da equipa curadora da Bienal de Xangai 2021, foi curadora do Pavilhão Holandês da 16ª Bienal de Veneza de Arquitetura, da Trienal de Arquitetura de Oslo 2016, e diretora da Global Network Programming at Studio X, Columbia University, GZAP. Otero é, é co-editora de livros como After Belonging, 2016, Unmanned, Architecture and Security Series, e Architecture of Appropriations, Squatting as Social Practice. Diretora de em Social Design, Design Academy, Eindhoven, licenciada pela ETSA Madrid, MS uh, in Critical, Curatorial and Conceptual Practices in Architecture pela Universidade de Colômbia, como Fulbright Scholar y, y posesión un doctoramiento por Edson. Obrigada. Obrigada. And, uh, uh, I'm sorry, lo siento porque voy a hablar en castellano. Um, sé que los portugueses entendéis mucho mejor el castellano que los españoles el portugués, <laughs> somos un poco malos para los idiomas. Así que gracias, si algo nos entiende. Seguro que lo resolvemos. Eh, quería dar las gracias a Francisco y a María por la invitación. Eh, también al equipo de DEPA. Eh, felicitaciones por el pabellón y por el programa. A la organización portuguesa La de Venecia y a MiraForum por la invitación a estar hoy aquí. Eh, un placer estar además junto a, <laughs> a grandes, eh, importantes figuras de Puerto. Eh, bueno, como veis, ha sido un error, pero en realidad creo que tiene mucho que ver con lo que estoy pensando. En lugar de poner struggle within conflict, puesto struggle with conflict, <laughs> pero podemos ver eh, a qué me refiero. Ah, ya. Yeah. Eh, esta es una imagen que a mí me parece muy interesante. Siempre trabajo con ella porque es una imagen de Peter Sloterdijk con lo que él llama uh, el Inflatable uh, Parliament. Pero la idea es como esta idea de, de la, las instituciones y también las personas que trabajan en, en los países del norte y del oeste, eh, pensando que la democracia es algo que se puede empaquetar, eh, llevar en un avión y lanzar en cualquier país del mundo y clásico, como que se genera un espacio de democracia inmediatamente y como hemos visto últimamente también en lugares como Afganistán estos proyectos de traer los valores de la democracia pues son bastante muchas veces fallidos esta idea de eh, Building uh, democracy in other places. Pero también tiene que ver con cómo se imaginan las instituciones y los arquitectos, sus intervenciones en los espacios, ¿no? que piensan que ellos directamente van a llegar a un sitio con unas ideas eh, eh, como, con muchas buenas intenciones y que van a ser bien recibidas inmediatamente. Eh, cuando empecé a hacer un poco. El trabajo que hago ahora era alrededor de 2011. Yo trabajaba como arquitecta en España, pero justo en 2011 me fui a Estados Unidos a, a estudiar. Y en aquel momento era un momento de revuelta, eh, de protesta social. Esto era lo que se llamó el Arab Spring, eh, pero también eh, ocurría en otros lugares, como por ejemplo en España y otras ciudades de, de Europa, eh, con el movimiento de los indignados y movimientos en contra de la austeridad. Y cuando llegué a Estados Unidos estaba Occupy Wall Street. Y había un movimiento general ciudadano que pedía como una democracia real y la distribución de la riqueza y del poder a través de una manera más justa. Pero en ese mismo momento también aparecía, y para mí era lo que me sorprendió, dos proyectos que para mí fueron muy importantes. Eh, que es uno, es el Pompidou Mobile y el otro, Guggenheim Lab. Y los dos son proyectos que hablan de una institución móvil que trata de salirse del espacio que generalmente utilizan las, eh, estas instituciones, el Guggenheim en el centro de Nueva York, en la quinta avenida, y el Pompidou en el centro de París, y trataron de, con estas arquitecturas móviles, llegar a lugares a los que no llegarían generalmente, a públicos a los que no llegarían generalmente. Y era una manera de captar esas protestas, ese imaginario de democracia y hacer lo suyo. Pero no era tan fácil y en cuanto empezaron a, a realizar estos proyectos en barrios, por ejemplo esto ocurrió en Berlín con el Guggenheim Lab, hubo protestas ciudadanas. Esta me gusta mucho porque es esta mujer que enseña la uh, camiseta diciendo, I don't, la I don't need New York to teach us how to talk. Es como yo no necesito el Guggenheim para que venga a mi barrio a decirme lo que tengo que hacer, cómo hacer actividades participativas. Ya lo hago. Y esto ocurría en Nueva York. También la gente del barrio donde estaba este proyecto eh, protestaba porque, había, uh, porque decían que la presencia de una institución como el Guggenheim podría generar procesos de gentrificación. Pero estas instituciones son muy inteligentes también. ¿no? Están, eh, entonces son muy rápidas en incorporar estas críticas en su propia programación y hacerlo parte de ellas y yo de alguna manera soy cómplice también de estos procesos eh, hice una tesis sobre estos temas eh, y poco después me ofrecieron un trabajo que era precisamente trabajar con instituciones culturales temporales y móviles y acepté el trabajo y con ello también pues la responsabilidad de estar al otro lado cuando hacía la tesis estaba criticando estas instituciones y al empezar a trabajar ahí estaba dentro de ellas. Y el primer trabajo que tuve así era Studio X, que era una red global de centros para el estudio de las ciudades, que estaba ligado a la Universidad de Columbia en Nueva York. Y podría ser entendido como un proyecto casi como imperialista o colonial, como la idea de la Universidad de Nueva York teniendo sucursales por todo el planeta. Pero la idea era hacer lo contrario, era entender que la, las ciudades están cambiando, que el conocimiento sobre las ciudades no ocurre solo en Londres o en Nueva York, sino que hay muchos otros centros en los que se están investigando y se están llevando a cabo proyectos muy importantes y cómo traer a través de esta red el conocimiento a otras partes. Eh, mi labor era tratar de estas las actividades que pasaban en, en beijing, en mumbai, en estambul, en tokio, traerlas a conversación conjunta para temas como eh, habitabilidad, la vivienda, eh, climate change y otros. estos eran los espacios en los que venía gente local con también estudiantes de nueva york y de otros lugares. y una de mis primeras acciones que posiblemente ahora se vea un poco como muy superficial, eh, pero fue cambiar el mapa. En lugar de tener el mapa del mundo al que estamos acostumbrados y localizado, fue como olvidar de alguna manera las geografías y entender la relación entre los contextos de una manera diferente. Y, y con ello era también una aspiración de cambiar las relaciones que hay de poder entre estos territorios era solo el comienzo y el proyecto ha ido eh, me fui eh, porque llegó un decano nuevo a la universidad y tenía otros intereses y bueno pues ha desaparecido en los últimos años eh, pero aprendí mucho de ello y entonces el siguiente proyecto fue una uh, bienal de arquitectura en, en eh, Oslo y aquí eh, tratamos temas que llamamos after belonging tratamos temas de identidad tratamos temas de migración, tratamos temas de habitabilidad, de cómo han cambiado todos estos conceptos, como nuestra idea de casa o home cómo ha cambiado en los últimos años y cómo entendemos nuestra relación con los espacios en los que vivimos. Era el momento de lo que llamamos la refugee crisis, la crisis de los refugiados, pero sabemos que bueno, que en realidad no era una crisis única, seguimos teniendo eh, personas queriendo entrar a Europa y Europa no dejándoles entrar, pero en aquel momento era un debate que estaba muy presente en los medios de comunicación. Hicimos una exposición, pero también una serie de in-residence program en diferentes ciudades del mundo, porque no, creíamos que esto, no queríamos centrarnos únicamente en Noruega, sino también en las relaciones que hay entre diferentes territorios, también en lugares como lagos... O Italia, o Dubai, o eh, América Latina. Y uno de los proyectos que hicimos fue de Academy, que era traer a estudiantes de todo el mundo a Oslo para que discutieran lo que ellos entendían como eh, las ideas de what it means to belong y cómo la arquitectura podría relacionarse con temas de identidad y pertenencia. Eh, son imágenes bonitas, pero hubo mucho conflicto, porque los estudiantes y sus maneras de entender la arquitectura eran muy diferentes. Y se pasaron una semana discutiendo unos con otros sin poder hacer ningún proyecto porque realmente entraban en conflicto. Y al final decidieron tomar el poder de la Academy, eh, echaron a los profesores y las últimas semanas decidieron hacer sus propios proyectos. Y también con algo de conflicto hicimos este proyecto con el artista Jonas Stahl. Eh, porque queríamos entrar también en estos conflictos de identidad y pertenencia en lugares más allá de la sala de exposiciones. Jonas Stahl hizo una eh, embajada, una embajada para las comunidades del kurdas, que, como muchos sabréis, son, eh, no tienen una referencia al Estado, son stateless democracies. Y organizó esta embajada para las comunidades kurdas, Rojava, de las ciudades del norte de Siria, kurdas, y lo hizo en el, en el ayuntamiento de Oslo, que tiene un poder representativo muy importante. Esto se entendió como una intervención artística, pero era mucho más que eso, porque era la primera vez que estas comunidades estaban alojadas de una manera eh, oficial por las autoridades de algún país. Con lo cual, a pesar de que era un proyecto artístico dentro de una bienal, en realidad estábamos haciendo un proyecto altamente político. Representantes de las comunidades kurdas de muchos lugares vinieron, viajaron hasta Holanda y fueron recibidos por la alcaldesa de Oslo. Y, de hecho, como se entendió, esto era como la primera vez que estas comunidades sin Estado tenían una representación que están en conflicto con otros países como Turquía. Etcétera, tenía una representación política en un espacio democrático europeo. Y cuando se abrió el debate sobre ello en las redes sociales, nadie hacía referencia a la Bienal de Arquitectura de Oslo, nadie decía que era un proyecto artístico. Este proyecto tomó como una dimensión por sí mismo, una dimensión política más allá de el, la Bienal. Y con esto quiero decir que hay veces. Que los proyectos artísticos o las bienales de arte y arquitectura hacen posible que se hagan proyectos, intervenciones reales, de carácter muy político en la sociedad. Y por todo ello, cuando abrimos el, el, o hablamos del proyecto en Nueva York, en una sala más pequeña que esta, eh, se autoinvitó la primera ministra de Holanda nos llamó y nos dijo que quería presidir el evento y explicar cuál era la posición de, Holanda, de Noruega perdón, en estos temas de inmigración. Y nos sorprendió mucho, vino con su equipo de, de guardaespaldas y de seguridad, pero, eh, y nos hizo pensar en, en la capacidad que tienen estos eventos para realmente generar un debate también político, para que la primera ministra noruega quiera venir a un sitio como este a hablar de arquitectura. ¿no? Después de eso estuve, me fui a trabajar a Het Nieuw Instituut en Holanda, eh, que es un centro de arquitectura, diseño y cultura digital. Y ahí he trabajado en diferentes proyectos, unos eh, más eh, fallidos que otros y os voy a contar la verdad de algunos que resultaron y no. Lo que me parecía interesante es poder trabajar en un instituto que depende del gobierno, pero que está al servicio de los ciudadanos. Eh, y es un instituto público que tiene el Archivo Nacional de Arquitectura. Y ahí pensé que los proyectos que hiciéramos podían precisamente hacer cambiar políticas, como es un instituto tan grande con tanta presencia, que las cosas que pudiéramos, los, los proyectos que pudiéramos iniciar ahí pudieran tener transformaciones también a nivel de ley. Es un instituto bastante experimental eh, en los que los proyectos, eh, un, como que el espacio del museo se está todo el rato redefiniendo de diferentes maneras y se habla mucho de cómo el diseño y la arquitectura están relacionadas con formas de conflicto social o ecológico y como he dicho tiene un archivo nacional de arquitectura holandesa que es este bueno parte de ello lo interesante es que el archivo nacional de arquitectura holandesa en él el 90% o más de los fondos son relacionados con arquitecturas de hombres eh, y nos parecía hombres blancos, <laughs> nos parecía que había que hacer algo para hacer eh, valer también eh, la, no, no únicamente la labor de arquitectas, sino también de arquitectos que trabajaron eh, en las colonias, arquitectos que tienen que ver con el pasado colonial de holandés y que no estaban representados, muchas voces que no estaban representadas en eh, la historia oficial de la arquitectura holandesa. Y por ello empezamos a hacer una serie de trabajos. Uno es como feminism in architecture, queering the archive o squatting the collection. Y os voy a hablar del tercero. Eh, hicimos este proyecto que se llama Architecture of Appropriation: squatting as spatial practice. La idea era que en Holanda eh, las la ocupación estaba tolerada hasta hace relativamente poco, hasta el 2010. Era posible ocupar espacios, no estaba eh, regulado de, legalmente. Y desde los años 60... Eh, los squatters, eh, los ocupas, tuvieron una muy importante relación con la transformación de las ciudades. De hecho, eh, impidieron que las fuerzas del mercado eh, acabaron con muchos de los monumentos más importantes de Holanda. Sirvieron ellos al ocupar ciertos espacios en el centro de las ciudades, preservaron muchos de los espacios, pero también eh, ayudaron a, como veis aquí, había como estos panfletos para evitar que las fuerzas de, económicas del mercado destruyeran los. Pero también había como movimientos sociales, ¿no? O sea, ¿qué implicaba vivir en comunidad? Eh, ¿Cómo entender la domesticidad más allá del núcleo familiar? Porque estos espacios, eh, la gente que los habitaba, era gente cuya familia eh, no era ligada a la sangre, pero ligada a intereses diversos, amistades, afiliaciones políticas, etc. Y todos estos eh, nos parecía suficientemente interesante como para eh, hablar de ello, y sobre todo porque eh, estaba muy institucionalizado. Desde el principio, eh, ocupar en Holanda era algo que se tenía unas reglas muy eh, claras, que muchas veces se hablaban de ellas en estos eh, como lugares de información, pero también en panfletos o estos libros que son los manuales de cómo eh, ocupar. Que estaban distribuidos a la población durante eh, muchos años. ¿no? Esto es como una tradición. Pero como dije en el 2010, y que tiene que ver con la crisis económica y como muchas transformaciones sociales que pasaron, si empecé la presentación hablando de los movimientos sociales del 2011, bueno, no siempre acabaron como quisiéramos, porque en realidad hubo muchas políticas de austeridad y de transformación que tuvieron que ver. Que, que tuvieron also como lugar en ese momento, y esto es una de ellas, eh, se votó en contra de la posibilidad de que la gente ocupara eh, legalmente. Y a partir de ahí es algo muy in interesante, que es, por un lado, hay, hasta entonces había una gran cantidad de espacios vacíos en el centro de Ámsterdam, por ejemplo, y sin embargo había mucha población que no tenía acceso a vivienda, entre ellas población migrante, que no tenía manera de encontrar dónde habitar. Y esta tensión entre las dos nos parecía que había que tratar. Y como una institución nacional, nuestra labor por hacer valer a ciertas voces y abrir un, un debate sobre la idea de vivienda social, idea de propiedad también, que creemos que muchas veces no se habla, de la propiedad del terreno, de la tierra, y temas eh, que simplemente están, están olvidados y sobre todo el right of housing, quién tiene el derecho a la vivienda y muchas veces tiene que estar por encima del derecho a la propiedad o eso es lo que el movimiento ocupa propone y, y yo también lo creo así. En, como empezamos a trabajar fue directamente con estas comunidades y fue interesante porque claro viniendo de una institución grande y querer trabajar con unas personas que, que de hecho no confían mucho en las instituciones pues requiere como pues un una voluntad por las dos partes ¿no? y de entendimiento. Y lo que hicimos fue mapear espacios eh, de, de los espacios donde ellos vivían con arquitecturas, técnicas de arquitectura, pero invitamos a, a los habitantes a que anotaran cómo ellos vivían y cuáles eran las historias que había detrás de estas arquitecturas. Fueron muchas sesiones de anotación con comunidades de ocupas de toda Holanda. Y luego discutíamos juntos qué es lo que había, cuáles eran las historias que habían salido de esos lugares y cómo había sido convivir, cuál era la, la historia oral, de alguna manera, de esos espacios. Estos documentos eh, formaron parte de un cuerpo mayor de documentos que ahora forma parte del el Archivo Nacional de Arquitectura Holandesa, con eh, la aprobación, por supuesto, de estas comunidades. Y para daros como algún ejemplo, eh, alguna de las eh, ideas que nos parecía interesante era eh, a nivel arquitectónico como unas de las comunidades del porgebao en un lugar de Rotterdam entendieron que haciendo estas dobles alturas en el edificio multiplicaban el, eh, la superficie (square meters) de los edificios. Y con ello no solo generaban más espacio, sino también evitaban que fueran desalojados. ¿Por qué? Porque si eh, los poderes públicos quieren desalojarlos de ese edificio, tienen que dotarlos de otro espacio del mismo número de metros cuadrados. Con lo cual, multiplicando, haciendo estas mesanines estaban evitando que pudieran ser evacuados porque el Gobierno tendría que dotarles de un espacio muy grande. Entonces hay como pensamiento arquitectónico y político en muchas de las acciones que los grupos establecen en, en los lugares en los que viven estas son como como ha multiplicado el espacio de una planta entera y por otro lado también no solamente nosotros trabajamos con, con los documentos sino que estas comunidades también realizaron sus propios archivos autónomos. Eh, ¿Cuál ha sido el resultado? Bueno, pues por un lado, uno, algunos de los edificios eh, ocupados se nominaron como al Premio Nacional de Diseño Holandés, que algunos lo pueden ver como algo superficial, pero por otro lado da visibilidad a los procesos. Eh, por otro lado, hicimos un, un libro cuyas, que también está totalmente accesible online, pero en la uh, copia impresa. Los beneficios que tenemos de su venta van dirigidos, luego se redistribuyen también entre algunas de estas comunidades para que puedan pagar por los costes legales cuando tienen que, que tener juicios por eh, los desalojos. Y, por supuesto, eh, me hubiera gustado que hubiera una ley que volviera a hacer legal a los squatters, pero desde luego no ha pasado, sino que ha sido aún peor. Así que, en alguna manera, es un proyecto fallido porque ahora mismo, antes eh, no era legal, pero todavía no te podían eh, desalojar hasta que hubiera un proceso legal. Ahora mismo, si tú ocupas un edificio, la policía puede venir directamente y echarte. Y antes eso no, no ocurría. En muchos otros países en Europa mucha gente está muy a favor de que estos procesos legales existan, pero quiero incidir en que las personas que están ocupando estos sitios no ocupan la casa de una abuela eh, que vive en el centro de la ciudad y que se ha ido dos días a visitar a su familia. Ocupan espacios que llevan eh, desalojados durante mucho tiempo, ocupan espacios muchas veces que son eh, ligados a, a la municipalidad, a instituciones. Eh, más que a propietarios eh, independientes. Y luego eh, hicimos un proyecto en colaboración con Sao Paulo eh, en una de las ocupaciones del eh, 9 de julio con algunos activistas del movimiento eh, de la vivienda para, para la vivienda. Y ahí con diferentes eh, eh, diseñadores trabajamos para utilizar eh, diferentes materiales para aclimatar o dar como, eh, nuevos usos a los espacios y lo hicimos una exposición también con algunos de los materiales de la exposición que podrían luego quedarse en en, la, en el espacio por eso hay como eh, camas, sillas, luces, todos los materiales de la exposición, luego se podrían utilizar para los residentes. hablamos con los residentes de cuál podrían ser eh, materiales que podrían ser utilizados después. Eh, tal vez lo más interesante fue que, eh, bueno, una gran coordinación y hospitalidad por parte de toda la comunidad del 9 de julio. Eh, y en el último evento invitamos también a los uh, representantes de Holanda, del gobierno holandés en, eh, en, en Sao Paulo. Eh, el cónsul estaba invitado, y, pero cuando llegaron había estas banderas del movimiento para la vivienda eh, para la, los que no tienen techo, liderado por Carmen Silva. Y el gobierno holandés decidió no estar presente en el evento. Y yo creía que iba a ser el final de mi trabajo, que me iban a echar por estar usando dinero del Estado holandés en, eh, para dar dinero a comunidades que están en contra de, del gobierno portugués eh, y que protestan por ello. Pero bueno, eh, no, no llegó la sangre al río. Eh, realmente eh, los representantes del gobierno holandés nos dijeron que ellos estaban a favor de estos movimientos, pero que a nivel público no podían estar presentes en el evento y en la foto. Pero son estos momentos en los que es difícil entender cuál es el papel que uno tiene dentro de las instituciones y qué poderos sirve. Eh, Otros de los proyectos que he hecho, voy a ir rápido, era Letters to the Mayor con Eva Frank y, y Storefront for Art and Architecture. Básicamente invitamos a arquitectos de toda Holanda a que escribieran cartas al alcalde y decir qué es lo que creían que necesitaban las ciudades. Y aquí está el alcalde de Rotterdam eh, que, por supuesto, no ha hecho nada de lo que prometió que haría con las cartas que recibiría. Así que otro proyecto fallido para mi lista. Pero fue interesante movilizar a los arquitectos y hacerles entender que tenían voz. Eh, para poder pedir también cambios en, a, a los poderes. ¿Me podéis eh, cuando queráis cambiar me decís por qué? Eh, este es otro proyecto fallido. <laughs> eh, aquí como naif total eh, era un momento bueno nos invitaron a participar en Future Force Conference en la haya. Es una conferencia sobre o esa que está organizada por el, el ministerio de defensa holandés y trae a militares y a gente conectada con lo militar de todo el mundo ¿no? para hablar de temas de seguridad nacional e internacional. Y nos invitaron al instituto a participar. Y yo acepté la invitación porque me parecía que era importante que habláramos de la creciente... Eh, Militarización del espacio público. En aquel momento, claro, de 2017, 2018, había muchísimos ataques terroristas y las ciudades, muchas las ciudades europeas se habían blindado y se habían convertido en lugares casi como de guerra. Y si bien entendíamos la necesidad de tener seguridad, nos parecía que había sido una excusa por parte del Estado para militarizar el espacio. Entonces convencimos a los militares para que pudiéramos invitar a activistas artistas, arquitectos y mucha gente que estaba en contra de esas medidas para que tuvieran un diálogo y entender junto también como las fuerzas del orden cómo podría conseguirse una idea de seguridad sin que eso limitara los derechos de los ciudadanos. Así que convencimos a activistas, artistas, para que fueran a hablar con, eh, y jugar a un juego como de role-playing para ver escenarios y, y cómo cada uno actuaría. Hay pues, muchos militares, también políticos y también artistas entre el grupo, aunque no se ven muchos aquí, pero estaban. Eh, y lo, lo digo que fue un proyecto fallido, es porque me di cuenta de que todas las ideas que habían dado los activistas, sabían, hubo un reporte al final, las ideas que habían dado se reinterpretaron por parte de los militares y las utilizaron de alguna manera en contra de la propia lógica de la que estamos hablando. Es decir, utilizaron nuestro entendimiento del espacio público para ver cómo poder manipular incluso mejor a la población. Eh, y tendría que tomar más espacio y tiempo para explicaros cómo, pero realmente para ellos había servido como tener una información de primera mano de gente que estaba opuesta a ellos para poder entender cómo poder responder incluso mejor eh, a nivel. Eh, pues, militar y de seguridad en las ciudades con lo cual ahí me di cuenta que hay veces que incluso queriendo tener una voz en ciertos procesos la posición que yo representaba era demasiado débil respecto a las instituciones o los poderes en los que me estaba relacionando que era una realidad equitativa otro de los proyectos que hemos hecho es sobre el cambio de trabajo la automatización, y cómo ha afectado a muchísimas personas que han perdido su trabajo, o han tenido que reinventarse, eh, sobre todo gente del puerto de Rotterdam que ya no trabaja eh, porque en su trabajo ha sido tomado por máquinas. Y, pero tiene que ver con algo más y tiene que ver con la manera en que Holanda explota los recursos minerales, los recursos naturales y a las personas con una lógica que yo llamo lógica cartesiana y que está presente en el paisaje y que está presente en estos espacios que están diseñados para la maximizar la productividad y generar el máximo profit a expensas de los trabajadores y de la ecología. Son muy bonitos, pero son también muy crueles, y utilizan mano de obra todavía, pero mano de obra barata del este de Europa. Eh, los robots ahora se hacen cargo de las vacas pero las vacas también no tienen ningún tipo de empatía eh, con ellas y a través de los data ves que está enferma, pues te la cargas. ¿no? Y luego hay otro tipo de eh, relaciones eh, que se establecen eh, en estos espacios también a nivel como de cuestiones de género. Eh, pero esto para mí tiene que ver con la historia también de Holanda, eh, por supuesto que no es algo nuevo que se esté haciendo ahora, sino que ha tenido que ver con los regímenes del colonialismo y con espacios que precisamente estaban hechos para hacer lo mismo, para utilizar el trabajo de eh, humanos para sacar un máximo partido. Y de aquí de donde llega eh, la acumulación de capital que permitió trabajar o constituir a Holanda como uno de los países más ricos eh, del mundo. Y esa es una lógica que permea como muchas de las situaciones eh, que hay. Y eh, esto es algo con los que trabajé, eh, estamos hablando del de eh, el, el pabellón de Portugal, este era el pabellón de Holanda el 2018. Eh, para mí esto es Holanda, como este grid eh, naranja, en la que parece que hay una igualdad, que todo el mundo tiene su espacio. Eh, y que está basada en la equidad, pero sin embargo es un lugar también bastante alienante y basado en una especie de racionalidad extrema que en muchos casos es explotadora. Pero de, detrás de esta rejilla había otros mundos y otras posibilidades para entender la manera en que podemos trabajar y podemos entender el futuro del trabajo también. Uno de los gestos que hicimos, por ejemplo, fue cambiar el nombre a Holanda eh, en el Opening y no se llamaba Holanda, se llamaba Europa. No sé si es peor, <laughs> pero los pabellones de España, eh, Bélgica y Holanda se cambiaron el nombre y pusieron un nombre común, como un entendimiento de solidaridad y no competitividad dentro del de espacio de la Bienal. Y creo que lo, lo puedo dejar aquí, pero simplemente. Eh, Hablar de cómo hemos trabajado con diferentes personas fuera de la institución, unos fellows que han permitido eh, traer a la institución nuevas voces y entendimientos de fuera. Estos es son también dentro de Holanda, pero también desde el Caribe. Eh, entendimiento también con las relaciones que ha tenido Holanda con eh, los territorios que eran colonias. Eh, eh, y algunos temas que hemos tratado en relación a la arquitectura y el conflicto sobre temas de monumentos y como hemos intentado participar en los debates, que por ejemplo yo no puedo participar en España porque hay todavía muchísimos debates que están difíciles de llevar a cabo sobre la memoria histórica y he podido llevarlos a cabo a través de Holanda, hablar de la memoria franquista, cómo está todavía presente y comisionar a artistas para que tengan parte en, esta, en estos debates. Esto es eh, uno de los trabajos que, que hemos estado trabajando con diferentes localizaciones, eh, gente que de sus respectivos países ha estado trabajando sobre los monumentos, la implicación que tienen los monumentos y cómo generar una historia colectiva en conflicto, eh, cómo poder eh, interpretar cómo las, estas arquitecturas pueden ser reinterpretadas o eliminadas o eh, olvidadas en el espacio público para poder hacer que haya un, un entendimiento social y lo dejo aquí porque creo que ya, <laughs> me he extendido ya demasiado pero para concluir lo que quiero decir es eh, que en muchas de estas o sea mi intención siempre ha sido trabajar dentro de la institución para generar cambio social a través de ella pero las muchas veces la manera que lo he intentado hacer me ha mostrado las dificultades que se tienen en trabajar desde dentro de las instituciones, aunque creo que hay otros ejemplos mejores, y me he encontrado como una posición ambigua eh, que en muchos casos no ha servido para hacer el cambio que yo esperaba. Eh, sin embargo, pienso que es, sigo pensando que las instituciones son importantes, que hay una importante labor que hacer dentro de ellas para hacer un cambio social. Eh, pero creo que también hay unas dinámicas violentas de institucionalidad que impiden, en muchos casos, que estas transformaciones se lleven a cabo. Y lo peor de todo, o lo mejor, es que muchas veces dependen nos de una o dos personas que trabajan en esas instituciones y que tienen que utilizar toda su energía eh, y su vida para hacer estos cambios. Las instituciones están hechas precisamente para no cambiar. Y cuando cambian, son gracias a personas como... <laughs> algunos que tenemos aquí sentados, eh, que, que lo consiguen, pero es altamente difícil. Y yo cada vez, eh, estos han sido mis diez años de trabajos en instituciones con proyectos fallidos eh, también, aunque tenían buenas extensiones, y ahora estoy en un momento de plantearme si realmente mi trabajo está dentro o fuera de las instituciones y estoy más ligado, creo que, a, a la idea de lo segundo. Así que ya os contaré eh, en qué resulta. Muchas gracias. Muitíssimas graças, Marina, por esta apresentação incrível. E então, uh, seguimos com. Vou passar a apresentar o José António Pinto, uh, que está connosco e que é assistente social e mestre em Sociologia pela Faculdade de Letras da Universidade do Porto, cortejista do Público da Visão e palhaço em contexto hospitalar. É funcionária da Junta de Freguesia de Campanhão, tem desenvolvido em contextos de exclusão diversas atividades de animação no âmbito do teatro, da fotografia e do cinema com populações socialmente desfavorecidas. E que em 2013 recebeu a Medalha de Ouro de Prémio de Direitos Humanos da Assembleia da República, orador da TEDx Porto e uma das 60 personalidades que fazem do Porto uma cidade melhor para a Timeout. Obrigada. Uh, muito boa tarde a todos, muito obrigado por terem vindo. Uh, agradecer este convite especial ao, ao Francisco e a toda a equipa que, que organizou esta bela iniciativa. Uh, dizer que vir voltar ao, ao Mira é, é, um, é um convite muito especial. Este espaço está carregado de experiências, de simbolismo, uh, sempre de portas abertas. Para todos aqueles que querem criar, transformar e sonhar e, sobretudo, lutar por um mundo novo. Não sou arquiteto, sou assistente social, abaixo do tempo pela sociologia, trabalho na freguesia mais pobre do Conselho do Porto, que é esta campanha. Bem, eu ia começar por isto. Eu estou inteiramente de acordo com o texto que, que, que os colegas da organização me mandaram, porque quando me convidaram para isto, eu fiquei assim um bocadinho aflito. Uh, fiz sempre aquela pergunta que é o que é que os meus povos têm a ver com isto, mas até tem muito a ver porque de facto se nós tivéssemos mais arquitetos nas equipas multidisciplinares de intervenção nos territórios, tivéssemos outras políticas públicas que aqui a colega Marina defendeu, provavelmente a qualidade de vida e o bem-estar social das populações com quem eu trabalho. Seria completamente diferente. E eu estou de acordo quando vou começar com esta frase que me enviaram que diz assim: o afastamento da resolução dos problemas da cidade e dos seus habitantes, a subestetização do objeto arquitetónico e a dependência quase exclusiva da iniciativa privada e dos interesses da classe dominante contribuem para a perpetuação da violência sobre as comunidades mais desfavorecidas, oprimidas e excluídas. Esta iniciativa pretende, através deste debate multidisciplinar, destapar a informalidade e a marginalidade na cidade, questionando assim a intervenção do arquiteto. Ok, eu percebi logo que havia lugar para mim aqui nisto. Ok, vamos lá então. Uh, Sei lá, pronto, um, podia falar do, do, uh, dos toques caldependentes, das prostitutas, dos alcoólicos, dos reclusos sem abrigo, das comunidades imigrantes a viver atualmente no Porto. Mas de facto é para refletir sobre o objetivo e questionar o papel e a intervenção do arquiteto, eu disse vou então destapar. Eu acho fantástico a força da palavra destapar, é tirar, tirar, tirar a tampa, mostrar, exibir, dar a conhecer, desmascarar. Não é desmascarar. Eu acho isto muito importante nos tempos de hoje. Às vezes as classes profissionais e os próprios técnicos não têm esta força. Não tenho esta coragem, não tenho este atrevimento intelectual de desmascarar, de destapar o que está mal. E eu acho que é muito importante destapar, já era antes do contexto da pandemia, mas agora muito mais, destapar a informalidade e a marginalidade dos meus territórios de intervenção. Bem, até 2019, o meu principal território de intervenção foi o bairro do Lagarteiro, onde a Junta de Freguesia tinha um posto de atendimento à população, onde eu estava todas as terças-feiras de tarde. Nós neste momento não temos o, o, este posto de atendimento. Ele foi, entretanto, adaptado um, a um, um programa da Câmara Municipal que é as residências partilhadas. Um, mas continua, evidentemente, a, ter, a manter contacto, ligação e acompanhamento àquela população do bairro do Lagarteiro. E este bairro tem aqui algumas características, tem algumas particularidades. Um, é um bairro periférico e, do ponto de vista da centralidade, os arquitetos falam muito neste conceito de fazer cidade é construir cidade e a questão da centralidade é uma coisa é um conceito muito importante portanto é um bairro periférico é construído com materiais de fraca qualidade as casas estão cheias de umidade e de infiltrações ficamos com esta ideia de que eh, é para pobre qualquer coisa ser não é pronto um, sem existência de equipamentos de proximidade para a infância para a juventude e para a terceira idade nós temos a obra de Ocesana, um, que é a única instituição particular de solidariedade que tem intervenção social no bairro, que está numa cave, que se não fosse da Igreja Católica, provavelmente a ASAI já teria ido lá fechar as portas, porque não tem o mínimo de condições para funcionar. Põe um, mesmo emprego, se houver uma tragédia de um incêndio, não, tem, não satisfaz o mínimo de condições. Como é que é possível ter licenciamento para funcionar? Porque não há, de facto. Um equipamento, nem para a infância, nem para a juventude, nem para a terceira idade digno, um, com um, um fraco serviço de transporte público, portanto, com, neste momento com muita redução de horários e com destinos e percursos muito limitados, onde não existe uma única caixa multibanco, se eu quiser levantar dinheiro tenho que vir a. a eles dizem, vou acampanhar, doutor Pinto, levantar dinheiro, não é? Nenhuma um, caixa multibanco existe. Um, um bairro sem qualquer tipo de participação e envolvimento dos moradores, que é o mais trágico, quando uma comunidade não tem envolvimento, não tem participação, não tem dinâmica cultural, portanto, é, é, é o pior que pode acontecer. Um bairro com uma imagem de má fama, de má reputação e completamente estigmatizado. E era exatamente através destas dinâmicas culturais do envolvimento da população, da organização destes moradores, da politização destes moradores, que se podia combater este estigma. Um bairro fechado, portanto, completamente fechado sobre si próprio, os quem frequenta o lagarteiro, não tentava estava a perguntar isto a um, a um utente, ele estava a dizer, eh, Dr. Pinto, há dois tipos de pessoas que frequentam os lagarteiros, os que moram no lagarteiro e os que vão ao lagarteiro dar porrada ou armar confusão. São estes dois uh, grupos que frequentam o lagarteiro É muito pouco politizada, uma população muito pouco politizada, que não não gosta de política, que não se interessa por política. Se perguntarmos qual é a diferença entre a esquerda e a direita, não querem saber. Acham que são todos iguais. Uh, se já têm hábitos de participação nas assembleias de freguesia, não conhecem no calendário. Se algum dia foram à Câmara Municipal, a uma Assembleia Municipal, a uma reunião pública do Executivo, nunca foram. Portanto, odeiam política. Um, e, e isto acontece, e este, isto nós temos que falar aqui porque estamos com os arquitetos. E eu acho que há aqui duas razões porque é que este bairro existe com estas características. Eu acho que é por dois motivos: um, primeiro, por causa das más políticas públicas de planeamento ao longo dos anos, não só do poder local, mas também do poder central. Isto é uma coisa muito importante, e depois também porque o modelo. Que temos vindo a seguir para operacionalizar este conceito de fazer cidade, tem dois eixos. Tem um eixo, que é do poder político subordinado e dominado pelo poder económico, este é o principal eixo. E depois temos o eixo da sociedade civil, onde estão as ONGs, os movimentos sociais, as associações de moradores, as coletividades, o mundo das artes, da cultura, que com pouca força não tem capacidade ou tem uma capacidade muito reduzida de influenciar as decisões políticas. Quem define, de facto, quem decide, quem tem poder é mesmo o primeiro bloco, que é o bloco do poder político dominado pelos interesses e pelo poder económico. Pronto. E estes interesses do lucro e da acumulação capitalista, vou repetir, do lucro e da acumulação capitalista, de utilizar o espaço público e tudo que possa dar lucro e aumentar as suas margens de acumulação, permite, por exemplo, que os moradores do lagarteiro me digam assim, nós temos que tratar aqui de, de um, do, do, do rendimento mínimo, do RSI, e é preciso ir ao centro de Emprego buscar uma declaração. E eles dizem, doutor Pinto, eu amanhã vou ao Porto e trato disso. Portanto, o lagarteiro para eles não é Porto. Não é cidade. Eu amanhã vou ao Porto e trato disso. Porque, de facto, é verdade que eles acham que o Lagarteiro não é parte integrante da cidade. Não é um território da cidade. Porque, de facto, a cidade, ou o conceito de cidade, é onde existem serviços que eles não têm, equipamentos que eles não têm, infraestruturas que eles não têm. Um dia eu fiz uma visita com colegas arquitetos também à Rua de Montes onde não há um único candeeiro de iluminação pública, ou a do ponto do gato, onde não passa um, uma ambulância ou um carro de incêndio, já na partilha de Gondomar. Portanto, não temos serviços, não temos equipamentos, não temos infraestrutura, não temos oportunidades de emprego, não temos oportunidades de ter uma casa digna, pelo menos uma casa digna. Nós temos no lagarteiro, apesar das obras, de fachada, famílias com oito pessoas a vivem em dois quartos, ou seja, aquele pormenor da sobrelotação. Terminou a medida dos, dos desdobramentos habitacionais, que era uma medida muito simples. Tu vives numa casa, entretanto, a família crescendo, nós podíamos um desdobramento. Saíam do Bloco 3 e podiam ir para o Bloco 5, mas continuavam a ser inquilinos da Câmara Municipal. Terminou essa este, este, possibilidade no Regulamento Municipal de Habitação, desde que Rui Raio ganhou a Câmara do Porto. Pronto. Mas um, um, a, cidade, um, a cidade, para eles, também tem que ter dinâmicas culturais que eles não têm, investimento. E criação de riqueza, porque de facto, se não houver investimento e criação de riqueza, provavelmente não vai existir emprego. E emprego, estamos aqui a falar de emprego com direitos. E, sobretudo, relações sociais valorizantes, de prestígio, de credibilidade, de aumento da reputação e de chamar a atenção pela positiva. É, às vezes tenho falado muito com a Ana Cristina, do Jornal Público, que é uma amiga, uma miúda extraordinária, que trabalha no público que apanha sempre. Uh, estes desafios que nós lhe fazemos da cultura, da pobreza, dos direitos humanos, de, das desigualdades, da discriminação, e, uh, pra, e não tentávamos a discutir sobre isso qual é o papel da comunicação social uh, a ajudar a estigmatizar estes territórios ou não? Que notícias boas aparecem do lagarteiro? Não, é? não, não estou a falar do Jornal Público, estou a falar de outros jornais. Ora, eu acho que, de facto, estes territórios, que têm estas características, podem ser alterados, podem ser modificados, pode haver aqui investimento. Isto pode ser mudado por razões políticas. Se estiverem reunidos, dois, duas condições. Vou dizer qual é a primeira. O primeiro motivo é, se a economia descobrir neste espaço residencial, uma boa oportunidade de negócio, de gerar lucro e acumular riqueza. Esta é a principal. Já vos vou dar três ou quatro exemplos. O primeiro exemplo é aqui ao lado. Deixemos aqui a ruína, vamos para esta a rotunda de Freixo, e em 2005, estávamos nós ali, um, em 2005, e tínhamos lá uma comunidade de, de famílias de etnia cigana. E lutávamos na junta de freguesia, no tempo do Sr. Rodrigo de Oliveira, nosso querido Presidente, para criar dignidade de alojamento àquelas famílias. Era Presidente, na Câmara, à altura, um senhor chamado Fernando Gomes. E, e o Rodrigo, que era amigo deles, o oh, oh, Fernando, epa, todas as visitas que a gente fazia à campanha, oh, pá, vê lá se resolves isto. Porque são aqui quase 30 e tal famílias. Pá, numas condições, eu corta me o coração ver estas famílias nestas condições. Nunca houve vontade política para resolver aquele problema da comunidade do bacelo. Bem, posso-vos dizer que em 2001, quando Rui Rio vendeu o Palácio do Freixo a um grande grupo económico, que chama-se Grupo Estana, no dia em que vieram fazer a avaliação do imóvel, alguém abriu a janela. Do lado direito estava o rio, do lado esquerdo estava a comunidade cigana. Com os burrinhos, com os cavalinhos, com as fogueiras, com as danças, com, com, as, com a dinâmica dos modos de vida daquela comunidade. Bem, isto é possível vender, isto é extraordinário, nós queremos muito este equipamento, mas há aqui um pormenor. Esta chularia. Nós depois até fomos ao Google ver o que é que quer dizer chularia. Portanto, o lixo. Isto tem que ser higienizado, sair daqui para fora. E no dia seguinte recebemos um telefonema na Junta de Freguesia de que amanhã, queridos colegas, amanhã a Segurança Social está aí na Junta de Freguesia com os técnicos da Junta para criar condições de meter esta gente todas nas pensões. Vai tudo para uma pensão e vão lá estar as máquinas para derrubar aquilo tudo e demolir aquelas barracas. Bem, aí foi a primeira vez que nós tivemos confronto, conflito e resistência. Tivemos a nossa querida Helena Roseta a meter-se à frente da máquina e dizer: aqui ninguém vai demolir nada enquanto não criarmos condições para que estas famílias possam ser realojadas com dignidade em habitações sociais. Nós até propunhamos que a Câmara pudesse adquirir um terreno e infraestruturar uma, um espaço para os poder alojar como eles queriam, envolvendo-os, porque eles não queriam ir para uma casa de bairro. E mais tarde eu tive dois sociólogos, estagiários, que fizeram uma tese sobre um estudo. Qual era o impacto da satisfação que eles tinham nos bairros? E sabem qual foi? Não vale a pena ter mestre em sociologia para entender isto. Estavam muito mais infelizes do que estavam naquela coisa. Mas isto para vos dar a ideia de que, quando o poder econômico quer, o poder econômico intervém e resolve. E aí a comunidade, o problema de alojamento foi resolvido. Outro exemplo que vos vou dar rapidamente é. Uh, a zona de São Pedro, da Azevedo-Campanhã, aqui ao lado, anda há anos e anos a reivindicar o saneamento, anda há anos e anos a reivindicar uma estrada de acesso que possam passar só uma coisa muito simples: um autocarro, para que não vá lá só a resende aqueles autocarros pequeninos, porque não dobram ali. Qual é a experiência que nós temos traumatizante? É quando há passeios de idosos da junta de freguesia. Quando dizem, estou a Então quantos carros é que vão lá da Azevedo. vai um do Lagarté, e por onde é que apanhamos as pessoas? Pedimos as pessoas para descerem até à Rotunda, ou temos que ir por, lá por cima por Gondomar e descer a outra rua de 8 de Setembro, porque os autocarros não passam. Agora, o que é que sabemos? Sabemos que há um empresário poderoso no Porto que quer criar um armazém e uma garagem para guardar os seus autocarros turísticos. De, de dois andares, chama-se Mário Ferreira, vai haver estrada, vai haver infraestruturas, vai haver iluminação, vai haver tudo, porque ele está com o seu helicóptero a, a sobrevoar o território e a dizer, eu quero comprar, eu quero comprar. E é triste, de facto, depois o discurso político dizer, não, não, nós agora vamos fazer de campanha um grande polo de desenvolvimento esta gente merece dignidade esta gente merece ter qualidade merece bem-estar, merece ser respeitada isto é o discurso de alguns partidos que estão agora aí, há oito dias de serem eleitos, estamos em tempo de campanha eleitoral, e aí a gente pergunta mas espera aí, agora é que estão preocupados com esta gente só agora, sabem porquê? porque é agora que está existe a possibilidade de fazer grandes negócios na freguesia de campanha por isso é que o Motengil ficou com um matador, ok, porque já temos o intermodal e etc. E é esta dinâmica económica do lucro, da acumulação que vai apropriando do espaço público e o espaço público deve ser de todos. E aí, a freguesia vai dizer, Epa, vamos ter uma, vamos ter uh, o, o problema das barracas aqui resolvido, vamos, porque agradecemos ao grupo Estana. Vamos ter uma estrada para São Pedro, vamos, porque de facto o, o Mário Ferreira vai construir um armazém para recolher. E, vamos ter o matadouro, sem ser uma, vamos, porque o Mota Engil já mas já comprou e vai ser um polo de desenvolvimento se, da freguesia, não há a mínima dúvida sobre isso. Agora, também não há a mínima dúvida que o grande capital quando investe não é em vão. Ok, pronto. Eu dava outro exemplo muito rápido, eh, por causa do tempo, que é, de facto, o IC que sai do cerco e vai para Gondomar, e que passa por trás do lagarteiro. Na altura, as colegas iam lá à, à junta e perguntavam-me, então o Parque Oriental, que é uma coisa tão bonita, tem que ser rasgado por duas vias, e tem que ser comido tanta área. Tanto pessoal dos verdes, o pessoal da, ligado à, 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 à defesa do meio ambiente, como toda a, muitos movimentos, que sepam, como é que nós vamos criar aqui um movimento para impedir que se rasguem? Bem, depois percebemos que com duas faixas de rodagem era muito mais fácil lutear os terrenos que já têm licença de construção dentro do Parque Oriental. Ok. A última reunião que a última figura pública que vi na Junta de Freguesia de Campanhã era aquele senhor que foi Presidente de Câmara chamado Nuno Cardoso que comprou. E já vai urbanizar tudo. Portanto, ele precisa de duas vias para uh, o Parque Oriental. Bem, uh, Assim como a iniciativa dos bairros críticos, que foi no tempo de José Sócrates, que surgiu para reabilitar o bairro Lagreteiro, aqui podemos falar do papel dos arquitetos. Quando eles fizeram uma reunião com os moradores e pediram para eu estar presente, alguém da plateia disse o oh, ser arquiteto, desculpa, tinha que se chamar bairros críticos, não tinham um outro nome. Cova da Moura, Val da Moreira, Lagarteiro, e, desculpe, críticos, então não somos críticos, não havia outro. Bem, é sempre melhor bairros críticos do que bairros perigosos, pronto, ok. Mas não tinham, pois é, mas também foi reabilitado, exatamente nesta lógica de limpar a imagem, tornar mais simpática, tornar mais agradável, para depois, de facto, o lugar não ser tão inseguro, uma imagem tão insegura e os terrenos ao lado poderem ser vendidos. Podemos contar depois uma história do envolvimento, da participação dos moradores nesta coisa do conflito, do, da, da irressurreição, da luta, do protesto, da reivindicação, que disse: Olha, ser arquiteto, nós queríamos muito com 3 milhões de euros aqui para o bairro, três coisas simples. Obras dentro das casas estão todas reventadas, desdobramentos habitacionais. Porque estamos uns em cima dos outros. E depois também queríamos muito, se fosse possível, construção de equipamentos sociais. Sabem o que é que aconteceu no bairro do Lagarteiro com a iniciativa dos bairros críticos? Construíram um pavilhão geminado desportivo. Está lá. E depois eles foram lá fazer uma pichagem. Os moradores. Foi você que pediu um pavilhão geminado desportivo? Ponto de interrogação. E depois fomos chamados à Câmara e Está a ver, doutor Pinto, esta gente não merece nada. A gente faz aqui o investimento e estes já. Ainda vieram para aqui fazer pichagens sobre o pavilhão. É um pavilhão que está sempre alugado a gente que não é do bairro, nem da freguesia. Se me perguntarem quem pratica desporto no lagarteiro, se me apresentarem uma pessoa que diga olha, eu hoje não posso chalar porque vou ao pavilhão para praticar desporto. Ninguém é alugado e é um preço muito mais reduzido que os outros porque é periférico. Bancários, engenheiros, etc. Ok, tranquilo. Agora estão a reivindicar um barzinho para quando chegam lá a tomar um cafezinho. E as pessoas logo dizem: Não, doutor Pinto, não vou para lá vender porque aqui não dá nada. Nem aquela gente é a nossa gente. Pronto, isto só para falar do envolvimento da população. Portanto, a primeira oportunidade, negócio, a segunda, criar condições mínimas. E aqui eu também acho que isto era importante dizer. Eu disse: Eu tenho que aproveitar esta oportunidade. É ou para gerar lucro ou então para criar paz e coesão social. A paz, a chamada paz. Ou seja. O, é, é muito desagradável uh, este, nestes territórios, quando ficam demasiado esquecidos pelo poder político, tornam-se contextos perigosos, muito perigosos. E as pessoas dizem: pá, calma, nós temos que ter aqui algum cuidado. Diz isto o padre Maia a propósito do bairro São João de Deus: pá, cuidado, ó oh, oh, oh Rodrigo, eu estou a ficar preocupado com aquilo, porque aquilo é muita gente concentrada, e eu estou a ficar muito preocupado. Nós temos que fazer alguma coisa. Eu lembro-me bem de uma reunião que tive com o Padre Maio, onde ele dizia: é preciso fazer uma grande coisa. Portanto, o grande capital quer acumular com paz, com segurança, com normalidade, ok? Porque isto pode se tornar explosivo. Na zona do Barredo, na Ribeira, que, como era desagradável uh, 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 os turistas estarem na Ribeira e aparecer um miúdo correndo no nariz a pedir as molinhas como era desagradável uh, uh, chegar ali o, para o arrumador de carro a cheirar mal, uh, ia tentar roubar a máquina fotográfica, como é que era? Portanto, atenção, isto tem que se resolver, porque são os grandes investidores. Eu tive uma senhora que vivia por trás dos escritórios em Motengil, que era a Isabelinha, nós na chamámos chamamos agora a Isabelinha Motengil, porque ela vivia lá em cima, na paz. Mas um belo dia, houve um barco que estava a passar no rio e reparou naquela família lá em cima, numa barraca, atrás do motangelo. Então ligaram para a junta e disseram, isto tem que ser resolvido rápido. Rápido mesmo. Porque dá mau aspecto. Eu estou a vender um produto, eu estou a vender o douro. E quando estou a vender o douro, ninguém pode estar no meu barco, olhar para ali e dizer, o que é aquilo? Ih, que miséria, meu Deus, atrás do motangelo. Dos escritórios do motangelo na Quinta da China. Bem, sabem o que é que aconteceu? Nós fizemos uma. Instruímos o pedido de, apoio, de, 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 de alojamento para a senhora na Câmara e conseguimos a casa num espaço recorde. Era variador da habitação, Manuel Pizarro. Uh, sabem o que é que aconteceu? Passado o, o, uns tempos, a senhora chegou lá e disse: Olha, já recebi a chave. Chamaram-me hoje. Mas olha, eu não quero. Eu não quero a casa. Eu não quero. Muito obrigado. Enquanto eu ia tratar da luz. Quando eu ia tratar da água, levaram-me tudo, o recheio. Não quero ficar ali nem mais um minuto. Ok. Portanto, o que é que eu quero dizer com isto? Quero dizer que estes territórios. Há aqui uma contradição que é esta. Se este sítio é central, se este sítio tem valor de mercado, vocês, não tendo valor social, têm que ser escorraçados. Ponto. Esta contra... Vocês estão deslocados. A Ribeira é um sítio central é um sítio valorizado, é um sítio que tem valor de mercado, do ponto de vista social, vocês não têm valor nenhum. Se vocês não têm valor nenhum, são uma saída. Ceder à pressão turística, ceder aos interesses imobiliários, a habitação como um ativo financeiro muito grande, são escorraçados. E temos dezenas e dezenas de episódios e de famílias que foram escorraçadas da Ribeira e daquela zona. E depois... A acompanhar esta expulsão temos os chamados programas de higienização social. Dou os três exemplos. O, um, a iniciativa dos bairros críticos, o programa Escolhas, a iniciativa dos bairros saudáveis, blá, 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 blá. blá. Ou seja, são importantes, claro, esses programas podem ser importantes. Entre... Podem, até podemos fazer aqui algo. Podemos. Agora, não são estruturantes. Para satisfazer as necessidades, os anseios e as aspirações da população, a sua vontade e, sobretudo, para criar, para criar bem-estar a estas comunidades mais desfavorecidas. Não é com programas, não é com projetos, não é com medidas a bolsas, não é com eh, anúncios de propaganda, sem qualquer tipo de meios, que se resolve estes problemas. Resolve-se com outras políticas locais e do, e do Governo Central, com mais investimento público. eu queria gastar os meus últimos dois, dois minutos para vos falar também agora da urgência que temos. Em mudar a vida destas pessoas, do lagarteiro e de outros sítios semelhantes com estas características. É enorme esta urgência, não é? Logo, daqui a algum tempo se vê, não, é para já, isto tem que ser já, tem que ser agora. Esta gente não pode esperar. E eu só queria roubar dois minutos para vos dar três razões. A primeira razão é: são pessoas que vivem no lagarteiro, não são mercadoria algumas até me dizem assim, olha, doutor Pinto, já foi uma altura, se você viesse falar comigo há, há cinco ou seis anos, eu falava-lhe dos meus sentimentos, dos meus desejos, dos meus sonhos, dos meus projetos, dos meus direitos. Mas agora, até isso eu já perdi, já não tenho nada disso. Qual é o meu sonho? Nenhum. Qual é o meu desejo? Qual é a minha aspiração? Já não tenho. Se você viesse ter comigo aqui há, há não sei quantos anos, eu ainda tinha esse desejo. Mas, mesmo assim, são pessoas que estão privadas destes sonhos, destes desejos, destes direitos, que têm sentimentos que não são mercadoria. Isto é injusto, isto é imoral, isto é inaceitável. E eu acho que isto, nós temos que criar aqui algum mecanismo de consciencializar a comunidade perante esta injustiça. Gente que está ali e que diz, pá, aquilo é para encostar, para esconder, é lixo. A segunda razão é que eu acho que eles foram sempre vítimas ah, coitadinho, Xalana está sempre a protegê-los e tal, e eles não fazem o, o papel deles, tem que ser sempre postado a fazer e eles também eu também nasci num sítio miserável Xalana até mesmo organizei, também venci na vida ok, mas é verdade que isto do ponto de vista sociológico isto não é, do, é consciência que nós analisamos isto, estas pessoas nunca tiveram igualdade de oportunidades no seu processo de socialização para ter acesso a recursos, não tiveram o nosso ninho familiar, não tiveram as nossas oportunidades, os recursos culturais, os recursos simbólicos, os recursos económicos, os recursos escolares. E é em função desses recursos escolares que nós ocupamos um lugar na estrutura social. E esse lugar é diferenciado entre os que estão aqui na sala. Um lugar que tem mais poder, que é mais prestigiado, e outro lugar que não tem tanto poder e que não é tão prestigiado. Para dizer que é possível no um lagarteiro, um miúdo que nasceu nos barracos ser cirurgião, é. Mas é muito mais difícil. É muito mais difícil. E eu, quando vou trabalhar para o terreno, e quando estou a atender estas pessoas, e quando estou a construir projetos com essas pessoas, tenho que dizer, este ninho de socialização não foi igual ao meu. Por isso eu tenho que ter mais tolerância, mais compreensão e mais militância com estes grupos. E não é lutar por eles, mas lutar com eles. Terceira razão. Eu acho que de facto hum, nós precisamos muito de mudar os modos de vida por outra razão. E os arquitetos aqui também podem ter uma, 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 um papel importante, não é assistentes sociais, educadores, mas depois onde é que estão os sociólogos, onde é que estão os arquitetos, onde é que estão... Não há, não há. Vão ver as equipas do RSI, não são nada multidisciplinares. Quando entra um psicólogo já ficamos, com, já ficamos contentes. Mas sobretudo, sobretudo, para de facto desconstruir nos moradores, esta ideia que é perigosíssima. Vou-vos dizer qual é. Se o bairro tem má fama, eu moro aqui, então também sou mal afamado, doutor Pinto. Se este local é considerado perigoso, então eu também moro aqui e também sou perigoso. Se este local de residência é apelidado de gente desqualificada, eu vivo aqui e sou desqualificado. Qual vai ser a possibilidade de eu arranjar um emprego? Não sou capaz ninguém me vai dar trabalho, nasci e cresci no bairro, não presto, não presto, a culpa é minha, não vale a pena lutar, não acredito em nenhuma mudança, nunca tive sorte, já desisti, já me acomodei. Epa, e isto é o que um senhor que nos merece todo o respeito, e é por isso que nós temos que estudar e ler e estudar e ler e estudar, como é que a gente vence isto? Epá, é ler e estudar, chamando ler, estuda. Como é que a gente consegue a maldade, a ganância, a mediocridade, além dos eu Era o Paulo Freire que dizia, este é o opressor interno, há o opressor externo que nós conhecemos, aquele senhor que nos obriga a pôr a pé às seis da manhã, a apanhar quatro transportes e que chega ao fim do mês e diz, pega lá 600 euros e vai para casa. E depois obriga-me a trabalhar ao domingo, e depois obriga-me a fazer turnos e depois põe-me precário e depois despede-me e depois torna-me a contratar. Este é o inimigo. É oh, o opressor o externo que nós conhecemos, sabemos quem ele é. Alguns pobres não sabem muito, mas sabemos quem ele é. Os grandes grupos, etc. Não, não, hoje tens que vir trabalhar, é domingo, e quanto é que ganhos? mas agora não é possível, vamos alterar a lei laboral. Este é o opressor externo. Mas depois o Paulo Freire falava no opressor interno: o que está dentro de nós, que nos condiciona o pensamento e, em função do pensamento, a atitude. Ora, é isto que significa fechei e não presto. A culpa é, é minha. Ok, e eu ando aqui, ando aqui há, há, há muitos anos, há mais de 20. No dia tivemos aqui o Pedro Fabião no, no, no Mira, quando o Rui Oliveira fez cá a apresentação de um livro sobre as profissões dos jovens. E o Pedro Fabião, que é palhaço, foi meu grande professor para aquele projeto que eu tenho no nariz vermelho nos hospitais para tocar para os meninos. E ele foi meu primeiro professor. lá todos nós temos um palhacinho dentro de nós. Se não tiveres medo, do ridículo. Deixa-o crescer. E o Pedro Fabião diz, quei, oxalá, há quantos anos andamos aqui, é que a gente anda na luta, vai e vai-se embora, mas tu continuas aqui. Depois continuo, há mais de 20 anos. E eu não consegui ainda desconstruir isto. Ainda não consegui. E, e não consegui, mas continuo teimoso e com convicções, pronto. Uh, depois, também, uh, depois também temos que alterar este, este estigma inferiorizante. Tenho fama de bandido, ok, então vou ser bandido. Aí ah, é... Yeah. Não, doutor Pinto, vou ser bandido. Aquela coisa do, dos STCP me chamaram ali à Torre das Andes, e disse, não, doutor Pino, vamos começar a cortar eh, caminhonetes, vamos começar a deixar ir ao lagarteiro, porque aquela gente entra com cães perigosos, aquela gente não faz a validação do título, aquela gente tenta agredir o motorista, aquela gente vai ficar sem o serviço. Estou-lhe a garantir. E, bah, pronto, ok, vamos ver. Então. Veja lá, se fala, com, olha, há aqui um miúdo, por exemplo, o Paulinho, que vai sempre para a escola nunca tem senha. Nunca. Vou lá, bato o Paulinho. O que é que se passa então? Simples xalana. A minha mãe sai às 5 da manhã de casa. Ok? Deixa-me ficar um euro na mesinha de cabeceira. Eu tenho duas possibilidades. Ou sou otário e com a cedo compro a senha, ou chego à escola e compro um bolo. O que é que tu fazias, xalana, no meu lugar? Compravas a senha ou chegavas à escola e compravas o bolo? Diz-me. E eu pá, provavelmente, Paulinho, eu ia falar com o assistente social da Junta e pedir lhe o passe. É isso, Xalana, vais mudar o passe este mês. Ok? Mas isto para dizer, então se sou bandido, se tenho fama de bandido, vou ser bandido, não é? Epá, é pá, o bairro tem um comportamento perigoso. Então nós temos que ser delinquentes, é isso? Tem fama de desqualificado. Então, então estão-me a cagar no trabalho. Desculpem a minha expressão. Isto é perigosíssimo. Isto é perigosíssimo, porque depois existe esta contradição. Um, estão a ver com esta é a primeira contradição quer dizer é o estado com a ausência de políticas públicas adequadas que gera este comportamento as pessoas reagem e adaptam-se às circunstâncias e depois diz esta gente não merece nada e é o discurso daqueles que dizem assim para resolver isso chalana é polícia cadeia e vou-te dizer uma coisa investimento público ali é deitar dinheiro fora este comportamento é por isso é que eu lhes digo: epá, não façam isso, vocês põem em causa a comunidade toda. E a comunidade toda não é isto. Isto dá imenso jeito a quem não gosta de vocês. Isto é porrada, xalana, é polícia, é cadeia e é, sobretudo, xalana, não gastar aqui dinheiro porque esta gente não merece nada. Já vou quase terminar. Pronto. Hum, também é preciso alterar as relações sociais. Porquê? Porque estas relações sociais os modos de vida, temos que alterar estes modos de vida destas pessoas, porque depois quando não existe eh, politização, quando não existe espaços de participação quando não existem dinâmicas culturais, quando começa a crescer este desânimo, o que é que acontece? As relações entre os vizinhos começam a ser entre os, de inveja e de conflito dou os três exemplos eu a aquela casa ali no Bloco 9 é para a minha filha, não é? Pá, primeiro, quem decide quem vai para aquela, para, aquele, para aquela casa é a Câmara do Porto, não somos nós. Ah, mas espera aí, você vai me ajudar a meter ali a minha filha. Mas depois explicamos a esta senhora que de facto há um critério e há famílias muito mais prioritárias e muito mais urgentes, e pá, não acreditam. Portanto, querem, não há esta solidariedade, não há esta compreensão. Há conflito, há inveja. Vão para o café, recebem o rendimento mínimo, vão para o café, portanto. O que é que acontece? Pobres contra pobres, pobres contra técnicos, mas nunca pobres contra os decisores políticos. E esta é a segunda contradição que eu encontrei quando os colegas mandaram. Isto é outra contradição. Então, mas espera aí, mas então são uh, pobres contra pobres, pobres contra técnicos e pobres contra políticos. Não existe. Okay? E era uma das coisas que nos devia dar aqui hoje motivo para reflexão. Uh, pronto. Uh, para depois uh, o grande capital adora isto, não é? Quando, nós, quando conseguimos pôr pobres contra pobres, pobres contra técnicos, para o grande capital fica todo contente e diz: Olha, afinal está tudo distraído, está tudo domesticado. Os ECRAS, com os ECRAS, com os centros comerciais, com as novelas, com o futebol, pá, deixa estar. E isto é muito importante desconstruir. E é muito importante alterar os modos de vida destas pessoas. Os arquitetos também nos podem a dar uma grande ajuda nisto, sobretudo perante a comunidade. Sobretudo por isto. Para a outra comunidade que não mora no lagarteiro, mas que já está aflita porque a filha diz que tem um namorado que mora ali para os lados de Azevedo, num bairro, ele não me digas que eu dou lagarteiro. Tu não me digas que andas a namorar com um miúdo lagarteiro. Que pode ser um miúdo espetacular, mas que a mãe diz logo: o pai, quando o teu pai chegar a casa e souber que tu estás a ver vai ser aqui um bom barulho vai ser o fim do mundo porque de facto esta gente não percebe que esta gente também merece ser feliz a do lagarteiro também é gente honesta também é gente que trabalha também é gente que tem uma história também é gente hum, que merece ser respeitada também é gente solidária na tristeza e sobretudo na alegria eu Propunha que vocês vissem um filme sobre o Aleixo, sobre a demolição do bairro do Aleixo, que é uma coisa arrepiante para ver como é que a comunidade, com estas diferenças todas, com estas dificuldades, com estes constrangimentos, com a privação, com a pobreza, com a doença, com a discriminação das políticas públicas, quando chega a altura de ser solidária, na alegria e na tristeza, se unem. Vejam esse filme o filme que está fala sobre a, a demolição do bairro do, do Aleixo. E que dizem depois ao oh, Dr. Pinto, você não imagina como dói nós ter que ter um comportamento desviante para sobreviver, hein? Mas às vezes é mesmo, isto não é legitimar ninguém, mas às vezes nós precisamos de fazer isto. Ou acha que eu tinha condições de aguentar a minha vida se não me fizesse ligação direta da luz? Eu não pago luz, Dr. Pinto. Ok, vamos, então a minha filha precisa de uma prótese. Vamos fazer o processo. Preciso dos seus recibos. Quanto é que você ganha? Quais são as suas despesas? Quais são os problemas? Os relatórios médicos? Então, mas falta aqui a luz. Doutor Pinto, vou ser sincero consigo. Eu não faço, eu não pago a luz. Eu não pago. Eu não conseguia pagar. Eu não conseguia pagar. Eu tinha contas de luz mais de 100 euros. Não consigo. Eu fiz ligação. Isto dói. A gente está sempre, quando nos batem à porta, com o coração na mão, mas não há outra possibilidade, doutor Pinto. Não há outra possibilidade. Nós precisamos, esta dureza do rótulo de eu quero alugar uma casa, ninguém me alugou uma casa, eu quero um crédito para um carro, ninguém me dá um crédito, eu quero arranjar emprego. E isto, isto é motivo para esta gente lutar, é motivo de confronto, é motivo de insurreição, é motivo para a resistência. Agora, isto não é fácil. Tínhamos aqui dezenas de motivos para rebentar, como se diz os, os meus utentes. Xalana, vamos a estrondo, vamos lá. Tínhamos dezenas, mas não é fácil. E eu só vou dizer três coisas que eu acho que é. A primeira é porque esta gente odeia política. Não gostam de política, como eu, Bárbara falei. Estão todos iguais, ficar quietinho, ok? Não, não vale a pena. A segunda razão é que eu acho que o nível de escolaridade e de instrução é muito baixo. Dou-vos este exemplo por causa da luta da habitação. Se criámos agora aí algumas plataformas, alguns movimentos que sabe escrever, que sabe apresentar propostas, que sabe organizar lutas, que sabe influenciar a agenda política, eu acho que é por causa da escolaridade. E a escolaridade atinge quem? Atinge a classe média. Não estão a ver a malta do meu lagartério a dizer, epá, Vamos aqui fazer um debate sobre a nova geração das políticas. O que é o primeiro direito? Não. Mas a malta que está a ser escorraçada, que perdeu o emprego, é engenheiro, trabalhava numa multinacional, foi despedido, neste momento está a perder a casa, vai e diz: Eu quero organizar-me, eu quero criar um movimento. Vocês vão ver, é um movimento. Não é? Não estamos a falar do, do movimento do Sal em 71. Não. Isso terminou, isso morreu. Não tenta me ligar o guia e lá, não, esquece. Isso morreu, acabou. Ninguém se mobiliza, ninguém tem entusiasmo, ninguém tem alegria, ninguém tem paixão, ninguém acredita em nada, esquece. Agora, esta é a segunda razão. Primeiro, eles não gostam de política. Segundo, o nível de instrução e de escolaridade é muito reduzido. A terceira razão é que não têm hábitos de participação. E a participação eh, exige esforço, exige dedicação. E, e os ECRAS é uma coisa assustadora. A vida no ecrã é uma vida simples, muito simples, é uma vida muito fácil, muito divertida e muito rápido. E tudo que não seja fácil, rápido e divertido, o pessoal desiste e deita fora. A Malta nova, toda a gente, porque de facto está ao ecrã. Ok, este mundo é o que é, a gente vai para o um mundo virtual. E lá, lá, tudo é fácil, doutor Pinto, tudo é muito rápido, tudo é divertido. A luta e a participação, não é? Exige muito, a gente às vezes desilude-se, a gente às vezes anda para trás, a gente às vezes anda para a frente, leva porrada, prejudica a sua vida pessoal. Ei, doutor Pinto, não estou para isso. Eu lembro perfeitamente, na altura das vacinas, nós precisávamos de uma vacina da Prevenar, e ela custava 87 euros, e ainda não estava no calendário do Plano Nacional de Vacinação. E o Sr. Presidente da Junta disse: Doutor Pinto, tudo bem. Uma está ao nosso alcance, duas. E se aparece a, a, a freguesia toda a querer, se aparecem 600 pessoas a querer, se você deu à Maria, tem que dar à Fátima. Consegue gerir isso todo? Consigo, Sr. Presidente, não se preocupe. Então pega lá. E passamos. isso o vamos à Assembleia da República, organizamos uma manifestação, vamos lá, entramos pelo corredor dentro. Mas o que é isto? Eu não quero morrer, eu quero. Diz, eu vou, doutor Pinto, à Manife. E o que é que eu ganho com isso? Em troca. Você dá-me os óculos para o meu filho, você faz-me isto? Quer dizer, uma contrapartida. Eu tinha uma colega a falar sobre as comunidades de, de reclusos, sobre a vida dos reclusos, e ele disse: é Pá, conhece alguém que tenha saído da prisão e que esteja aí perdido? E eu conheço. Nós estamos a criar projetos de vida, de ressocialização. Então ele pode submeter-se a uma entrevista para a minha tese, e nós, deixa-me falar. E doutor Pinto, tudo bem, você está-me a pedir uma coisa, eu não lhe vou dizer que não, mas espera aí, já agora aproveito, você dá-me isto, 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 até para participar numa entrevista para uma tese. Portanto, não tem hábitos de participação, a participação. Depois, a desistência, porque de facto acham que a culpa é deles. Eu estava no outro dia a ler uma coisa de um, de um, de um realizador francês, que é o Stéphanie Brisé, acho que é assim que se diz. E ele, no dia 10 de setembro, vocês podem ir ao público, e eu achei aquilo uma delícia, que diz assim, a grande força do sistema é fazer as pessoas acreditarem, é fazer as pessoas acreditarem que o problema é delas, não do sistema, das poli nem, nem das políticas. Ou seja, o problema é delas. E ele diz, eu, eu, eu fui sempre um merdas, eu nunca vali nada, a culpa é minha no casamento, no sítio onde venho morar, no trabalho eu não presto, a culpa é minha, a culpa é minha. Eu digo não, mas é das injustiças, da injusta distribuição do rendimento, você vive tem uma uma miséria de uma reforma, não é nada, mas é por falta, não não, a culpa é minha. Isto de facto também impede a participação para esta insurreição, para esta luta, para esta para esta revolução que nós precisávamos. A última a última razão para me calar é que é uma, a minha opinião vale o que vale, às vezes eu digo assim umas coisas, pois isso não tem grande valor. Eu acho que também é dos técnicos, porque eu conheço técnicos que têm sensibilidade, têm consistência teórica, estudam muito e, e têm militância. Militância, não estou a dizer partidária, estou a dizer militância cívica, social. E estas três características, num arquiteto, num sociólogo, num, num assistente social, num psicólogo, num animador, num, isto faz a diferença. E quando eu começo com os meus colegas a dizer, pá, como é que é, vamos lá, não, ninguém quer perder o lugar, ninguém quer arriscar nada. E depois é aquela ideia, eu sei lá, não, pobre, tenho que ler, que que tenho que ler? Meu? Isto dá-me poder, dá-me prestígio, dá-me... O que é que eu ganho com isso? Vou ter que ler, mas por que, é que eu vou ter que ler e estudar? Opa, para seres bom, uma... para mudares a vida desta gente. Quanto mais lês, quanto mais estudar, melhor percebes os comportamentos, melhor percebes quais são as soluções, melhores condições tens de influenciar as políticas, o desenho das políticas. E é para isso que a gente está cá. E para te respeitarem, para os técnicos te respeitarem, os teus colegas, os teus pais e os teus utentes. E poderes mudar as instituições. Eu acho que isto é alegria. A alegria ah. vem daqui, de viver. É isto, a gente poder, com a nossa capacidade, mudar a vida dos outros para melhor. Eu acho que é daqui. Não, não, tenho andado por aqui e não me tenho nada mal. É este o caminho, não tenho a mínima dúvida. Esteve aqui o, o Frei Bento há muito pouco tempo no Mira, uma conferência espetacular, e ele diz exatamente de onde é que vem a alegria. Vem exatamente a nossa entrega à luta para transformar a vida dos que estão a sofrer, dos que são vítimas. Ponto final. Okay. E há alguns colegas. Epá, não tem esta, não tem, não tem, nem tem esta sensibilidade social, nem este apetrechamento teórico, nem este trabalho de militância profissional, pronto. Epá, terminando Francisco com esta, vocês pedem-me, não sei se isto tem alguma humildade ou se há algum atrevimento para para os arquitetos, e, e isto também tem que ser feito com os arquitetos. Não é só com, com, os, com, com os outros técnicos, também com os arquitetos. E se, se vocês querem estar nisto, e devem estar nisto, e faz todo sentido estar nisto, nesta questão da luta e da transformação social, eu deixo aqui três sugestões rápidas. A primeira, que vocês possam refletir sobre o ensino da arquitetura. Ponto número um. Ponto número dois: qual é a função social da vossa profissão? Se a vossa profissão tem uma função social ou não? Ou se eu acabo o meu curso. Concorro para a Câmara e quero ir trabalhar para a Câmara, ou vou trabalhar para um escritório que faz encomenda privada. Se é só isto, ó oh, queridos, não vale a pena vir ao Mira, nem vale a pena eu ir à Holanda, não vale a pena. pá, acabei, ó oh, doutor Pinto, eu acabei a arquitetura, vou trabalhar para Santa, para Santa Maria da Feira, porque o meu pai conhece o presidente, o presidente tem lá um vereador, que é o do urbanismo, e já vou para lá. Vai abrir concurso, quer dizer, vai mais ou menos, mas eu é que vou ficar, pronto. Ok, é isto? toda a Santa Maria da Feira, desculpa, coitado do Presidente da Câmara, estou a dar um exemplo. Ou Santa Marta de Peneguião, ou Baião, ou o Santa Cruz. Pronto. Se, pá, é para trabalhar na, na, na função pública? Ou é para trabalhar para um grande grupo econômico que vos faça encomenda privada e depois no sítio onde deve ser um centro de saúde, nasce uma grande superfície? E quando vocês questionam e dizem, é pá, Gondomar, eu. Estou a três dias, de, estou a 8 dias de deixar de ser variador. Estou a oito dias de deixar de ser variador na Câmara Municipal do, do Mar. E estou a oito dias de ser variador na Câmara Municipal do, do Porto. Estão a ver a ideia? Estou, estou a fazer a mala. Já estou a chegar à rotunda de fecho com as trouxas. Pronto. E então nós dizíamos, quando chegavam lá, Mas aqui é o Marco Martins. Não era para ser uma coisa do metro. Não, não. Aqui é uma coisa do Lidl. Lá, e ao lado vai ser o McDonald's. Mas isto é central. Hein? Isto era para servir as pessoas. Mas vai ser um lido, Está lá o Lidl. E o metro, onde é que está? Os arquitetos? Pá, arquitetos. A ir às reuniões. Oh, oh ser variador, se quiser ali o ser arquiteto, faz -se favor, explica aqui ao senhor variador. E o arquiteto levanta-se. Bem, ser variador, houve aqui uma escala, não sei o quê, e eu, técnico. Nós somos técnicos, não somos políticos. Está bem, mas aquele terreno era público, era de todos. E pá, quando no bairro São Vicente de Paulo, que é terreno camarário público, forem construídas novas habitações. Posso roubar mais um minuto sobre isto? Bah, o bairro São de Santo Paulo, que é na minha freguesia, ao lado da Junta, um bairro extraordinário, que o Rui Rio, na altura que tomou o poder, disse: Epá, não pode ser, aquilo tem vista para o Rio, aquilo tem uma localização que está a um minuto do Estado do Dragão, e está em cima da via de cintura interna. Aquilo é um espetáculo. Para pobres? Não. Desculpem lá. Sr. Presidente da Câmara, fui eleito com os votos da direita, com a direita, com o grande capital. Eh? Portanto, não vou permitir que aquilo fique ali assim. Meus amores, este bairro está muito mau. Isto pode cair a qualquer momento. Vocês podem morrer aqui. Não, senhor Presidente, está. Bem, diz logo a senhora da Comissão de Moradores, pois é, se os senhores tivessem investido aqui ao longo dos anos, nunca espetaram aqui um prego. Ah, mas será o Dr. Fernando Gomes. É outro igual como vocês. Tudo bem. Sabe o que é que aconteceu? Muito simples. Grande avaliação? Não. Isto tem que ser demolido. Azar, o doutor Rio não tinha maioria absoluta. Tinha lá um vereador que governou com um acordo a cidade que chamava-se Ruiçá. Azar era comunista. Não deixou de demolir o bairro. Não deixou. Que chatice para o Rui Rio, não conseguiu deitar o bairro abaixo. Entretanto, o Rui Rio vai-se embora, vem Rui Moreira, que também, no primeiro mandato, tem outra chatice, não ganha com a maioria. Quem era o vereador? Manuel Pizarro, diz: não, não, aqui ninguém vai deitar nada abaixo. Enquanto eu for vereador da habitação e do PS, aqui ninguém vai demolir nada. Pois é, só que entretanto, depois Rui Moreira ganhou novamente, não é? No segundo mandato, e já teve maioria, e já deitou o bairro abaixo. Agora, os arquitetos vão fazer as casinhas novas de rendas acessíveis para lá. Rendas acessíveis, atenção à palavra, 600 euros de renda. Porque era o que faltava. E agora há um movimento que nós criámos na freguesia de ex-moradores. Dizia Doutor Pinto, a minha avó morou ali, tem ali a sua história, a sua raiz, a sua sociabilidade, os seus laços, o seu sentimento de pertença, as suas memórias, morreu e nós queremos voltar. Porque o que nos prometeram era, quando estes terrenos ficarem disponíveis e houveram casas novas, são para vocês, não é para a burguesia. Pois é, pois é. Agora, há arquitetos que efetivamente vão estar ali a desenhar as novas casas para as classes média e média-alta, que é uma delícia aquele sítio, é uma delícia, com vista para o Rio, é uma maravilha. Mas no outro dia diziam lá no bairro, naquele filme, naquele filme do Aleixo, diziam no espelho será que os pobres não têm direito a ver o mar? Será que os povos não têm direito a ver o rio? Há arquitetos que ajudam a escorraçar as pessoas e que vão fazer as casinhas. E é isso que eu vos dizia. Epa, se é para isto, qual é a vossa função social? Ou não tem função social? Ou é só técnico? Portanto, ensino da arquitetura, função social da profissão. Epa, e depois, esta, esta sugestão de vos aproximarem, de vos aproximar do povo e das comunidades, como está a fazer o Aitor, que entrou pelas ilhas entre e disse, opá, desculpem lá, as ilhas são estas, têm estas características. Agora, não tem conforto, não têm comodidade, não têm segurança, mas não é demoli-las. Vamos reabilitá-las. E os donos das ilhas têm dinheiro para isso? Não. Então tem que ser o Estado os poderes públicos a reabilitar. E tem dado aqui um grande contributo para manter as famílias e criar condições de conforto, comodidade e segurança nestes, nestes territórios. Aproximação ao povo. Isto chama-se, para terminar, a chamada arquitetura inclusiva. E eu acho que isto era um caminho pá, que vos dignificava muito e pá, que me dava uma enorme alegria que vocês seguissem por aqui. Não sei se vão ganhar mais ou se vão ganhar menos, mas também... Pá, ter salário e não ter pá, o respeito de, das populações, eu acho que não vale a pena. Pá, eu não, não, tenho, não tenho poder nenhum, não tenho dinheiro nenhum, mas tenho isto do, do respeito e do carinho do, dos utentes. E olha que eu acho que isto tem um preço, eu não troco eh, por nada esse carinho, esse reconhecimento e essa admiração de que epá, alguém existe que se preocupa comigo, que luta por mim e que devagarinho. Não sei quando é, quando é que vai chegar esse dia, se é amanhã, mas sei que é esse tipo de encontros, sei que é esse tipo de iniciativa, sei que é esse tipo de energia. Pá, de nós pegarmos nos melhores do ponto de vista teórico e do ponto de vista dos princípios e focar numa causa. Porque há gente muito boa, ok, do ponto de vista teórico e técnico, a vender a sua força de trabalho ao nosso inimigo. Aqui ao lado, na ilha. Aqui ao lado, em Justin Teixeira, aqui ao lado, aqui ao lado, em frente ao, ao call center da nós, onde estão 40 e tal famílias. E lá tivemos nós que dizer aos arquitetos da Câmara Municipal do Porto, queridos, o que é que vocês fizeram para a Câmara ter direito de preferência na compra? Porque esta ilha foi vendida. Então impugnem. Ok, vamos lá impugnar. Por acaso, o ser Presidente da Junta teve aqui um papel importante de sensibilização ao Rio Moreira e disse, opá, vamos ter que impugnar. O Neotec aqui, o Dr. que aquilo vai ser uma tragédia. Moram ali 40 e tal famílias, num sítio espantoso, claro. Para alojamento local seria... Depois foi lá a dona da ilha, reunir conosco, a Junta, com duas arquitetas, com duas arquitetas, a, a mostrarem-nos o que é que aquilo era? Espantou. Não, não, vamos manter. As famílias. Desculpa, não estou a perceber como é que vão manter. Vamos, não, não queremos pôr. Tudo mentira. Okay. Era um excelente negócio. E houve arquitetos que estavam dispostos a dizer: pá, trabalho neste gabinete, pedem-me isto, tenho aqui esta encomenda. Entre a encomenda, os princípios, os valores e os ideais. E pá, desculpa, não tenho que dar resposta à encomenda, porque é a encomenda que me paga as contas. E isto de pagar as contas. Depois, vale para tudo. Opa, lá, isto, o ideal é muito bonito, mas eu tenho que pagar as contas. Há um limite até onde é que a gente pode ir. Há um limite, eu acho. E acho que isto também pode ser motivo de, de reflexão, até onde é que a gente pode ir. Okay? Desculpa, Francisco, desculpa, querida Marina, Maria, foi um prazer estar com vocês, e na próxima numa mesa igualzinho a outros estúdios da TVI e da SIC. <laughs> um beijo grande e muito obrigado. Obrigado, Xalana. Uh, e obrigado, Marina, também. Bem, eu se houve multidisciplinaridade aqui foi foi muita e, uh, e nesse sentido surgem me tantas perguntas e, e tantas coisas que eu não sei sequer se quer se farei as mais importantes. E eu parece-me que houve aqui um certo entendimento sobre aquilo que, que é o próprio papel do Estado, do Estado e das instituições. Uh, no que toca à relação e à forma como tem que manter um certo equilíbrio e um status quo, ou seja, existe um quase um equilíbrio entre aquilo que é uma perpetuação de violência e ao mesmo tempo garante da coesão e paz social para que tudo se mantenha igual, como disse aqui o Salena, não é? Isso parece-me também que este limite é o limite das pessoas e de todos se organizarem e e se, se insurgirem, ou seja, é este salário mínimo, estas condições mínimas, tudo pelo mínimo que o Estado garante, de forma a que tudo esteja calmo, e por isso é que se vai mudando algo, através da aquilo que se chamava luta de classe, e que parece que anda mais adormecido, pelo menos no, no discurso académico, e então acho que houve este consenso. Não é? Outra coisa que me pareceu importante foi também esta tanto a Marina como o Chalana tocaram foi a, o falhar, ou seja, projetos fal, falidos, como dizia a Marina, e o falhar e continuar, e continuar durante 20 anos e continuar uh, sem, sem sequer, muitas vezes, pensar que, que há outra oportunidade, ou de desistir. E, um, e como tal, nós acho que nunca vamos conseguir uh, sair do trabalho dentro das instituições, não é? Ambos trabalham em instituições e, provavelmente, é aí que vão acabar a fazer o, o, o vosso trabalho, mas também ambos conseguem ir para lá dos impedimentos da, das instituições e transformar, de certa forma, o, o campo de ação que, que se, pelo menos, que se comprometem, não, é? não, não, não tentando ir para lá também daquilo que muitas vezes são as possibilidades. Uh, nesse sentido, não sei, eu abriria eu abriria também e vamos abrir o debate a, a todos que queiram fazer perguntas mas se calhar a Marina esteve a tirar alguns apontamentos e, e quer dizer alguma coisa se não posso fazer algumas perguntas também mais diretas se achares que, que é preciso uh, sim, sí, eu estava pensando em, em que eu se sí, eu falado muito de falhar e como Y efectivamente creo que tiene. Que una de las cosas que aprendí en mi trabajo es que hay que intentarlo otra vez. O sea, como que da igual, las cosas muchas veces no salen bien a la primera, pero aprendes y las haces mejor. Eh, y el problema de. o la oportunidad de trabajar en instituciones es que las instituciones van más allá de los individuos, para bien y para mal. ¿eh? Y tienen ciertas inercias, o sea, cierta energía y ciertas maneras de hacer las cosas que si las quieres cambiar requieren mucha energía, no es como un, una maquinaria que está en marcha y que si quieres revertir el, el, um, el sentido requiere mucha eh, energía por parte de las personas que lo quieren cambiar. Entonces muchas veces fallas y vuelves y vuelves a intentarlo. Y lo que me he dado cuenta es que claro hay gente pues como José Antonio, que está en las instituciones y que a base de su energía increíble consigue cambiar cosas. Sí. Eh, pero, sin embargo, eh, hace falta que haya más como él, haya más gente tirando, porque si no, la inercia de las instituciones va muchas veces en cierto sentido que no es en el que estamos hablando de justicia social o funciones sociales, eh, porque sirven otros intereses. Entonces, lo que hace falta es que haya una movilización mayor de más personas que quieran tirar y crear otras inercias. Y eso pues no hace falta con uno o con dos, tiene que haber muchas personas. Eh, entonces, para mí, por ejemplo, el problema es que a lo mejor no tengo tanta energía como tú <laughs> y estoy cagotada <laughs> físicamente también, ¿no? después de siete años. En una institución notas como también tu energía eh, va, va siendo como cada vez menor. Entonces, tienes que darte cuenta de cuando, en mi caso, cuando trabajar en una determinada institución pública, tu papel no está ayudando más y tienes que ponerte a un lado y dejar otra persona entrar que tenga energías renovadas. Y que, sin embargo, haya una posibilidad de eh, como… Eh, o sea, como una, una historia o una especie de, de herencia institucional, como que no sea siempre empezar de cero, sino que hay muchas personas que trabajan por cambiar las instituciones. Y yo creo que eso es al final lo que podemos contribuir. Yo no creo que el trabajo que yo hago sea único, creo que depende de muchas personas y que lo que yo hago es un pequeño cambio que no es suficiente pero que a lo mejor otra persona lo puede llevar más lejos y otra persona lo puede más, llegar más lejos. Y, y como ejemplo os pongo el Archivo Nacional de Arquitectura Holandesa. ¿Cómo voy a cambiar un archivo que tiene 99% de material con, solo dedicado a hombres arquitectos blancos? Por siete años trabajando, aunque coleccione grupos de mujeres, eh, proyectos de squatters y otro tipo de arquitectura, no voy a poder cambiar esa cantidad porque es, es un archivo que se ha generado durante más de 100 años. Entonces yo puedo cambiar un poco, pero espero que el siguiente pueda cambiar, puede cambiar. Pero también puede ocurrir que haya un cambio político y, y que el, la memoria institucional se pierda y se revierta la inercia. Entonces creo que eh, es inevitable. Eh, trabajar también a nivel político. Eh, y creo que es necesario estar involucrado en las instituciones, pero estar también involucrado en, a nivel político, ya sea participando en la política de forma directa o participando <laughs> en votar o, o en los debates políticos de forma directa, siempre que se pueda. Porque si no, las instituciones son eh, frágiles eh, y. y y no permiten de alguna manera el cambio tan rápidamente. Así que eso es lo que yo pienso. En mi caso, creo que después de siete años y muchos proyectos de los que estoy muy orgullosa, y muchos cambios, creo que es necesario que haya otras personas que, que combatan la inercia institucional y, y en mi caso, pues probar otros, otros caminos también. Gracias. Um. Eu queria aproveitar este momento e falando também do ponto de vista que eu tenho enquanto artista visual e da minha prática militante nesse sentido e já que estamos a falar de falha nos últimos minutos não posso deixar de constatar que estamos num contexto de, uma, de um evento cultural que é a Bienal de Veneza da representação portuguesa uma bienal que inclui também o teatro cinema, dança, arte e em outras ocasiões e em outros momentos uh, neste contexto da arquitetura e, e que estamos também num espaço que é cultural mas que é um espaço cultural que é marginal da cidade e, e no, no, na temática que o Francisco propomos, The Struggle Within Conflict uh, tent, tentamos precisamente uma, que, esta, que este debate fosse uma, uma ocasião para destapar essa marginalidade e informalidade das cidades. E eu penso que nos encontramos precisamente numa, numa situação que, apesar de institucional, um, proc, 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 procura ocasiões, de, de, neste caso na, na, na proposta portuguesa, de, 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 de atacar esses, ou de tocar essas, essas marginalidades. E, e o espaço mira é um espaço que, que tem tem também tido uma intervenção em campanha então queria tocar no outro ponto que é uh, se, qual, qual é que é a capacidade agora falando em uh, falta de militância falta de união falta de, de, de os cidadãos os habitantes não não conseguirem chegar ou não conseguirem comunicar com os lugares de poder, qual é que é então o poder de, deste, dos espaços como este ou de situações como esta em que nos encontramos agora? Uh, e esta isso é uma pergunta, ou um comentário que vos faço, José e Marina, um, porque o José lida com, com, com cidadãos e a Marina também, de, de, e, com, e com, com, com artistas também, mas de formas diferentes. Qual é, o que é que pode vir da introdução? de estos lugares, o de personas para além de los arquitectos, los artistas, o qué es que, qué es que, puede, qué es que puede ser proporcionado? Sí, ¿Funciona? Sí. Eh, claro, yo he hablado de una institución muy grande, que es una institución a nivel nacional que tiene, no sé, 18 millones de euros al año. Entonces, es una maquinaria completamente diferente. Y yo creo que lo que pasa es que los intereses que hay dentro de esa misma institución muchas veces son divergentes. Eh, creo que este tipo de instituciones, mucho más localizadas, eh, son mucho más también eh, coherentes con su misión. Y creo que los medios que tienen, aunque sean menores, eh, están dirigidos de una manera mucho más eficiente. Pienso en ese sentido que, por ejemplo, cuando yo trataba de lo que he tratado de hacer también estos siete años, es intentar eh, usar parte de los fondos que la institución recibía por parte del Estado, porque es más fácil recibir fondos una institución grande eh, y luego redistribuirlos en otras instituciones, otras maneras de hacer ciudad. El trabajo que hacíamos, como, por ejemplo, con los squatters, con los ocupas, era esa idea de decir la ciudad necesita. De formas de construir ciudad muy diferentes, más allá de las instituciones como el gran museo, que, sino grupos, comunidades muy diferentes que son las que generan la vida en la ciudad, el espacio en la ciudad. Y un escuáter o la ocupa no va a recibir dinero del Estado, pero hay instituciones que pueden ayudar a redistribuir ese dinero. No creo que sea lo ideal, creo que debería ser de otra manera, pero eso es lo que yo podía hacer. Por eso creo que espacios como este, para mí son mucho más interesantes porque en ese sentido no tienen, tienen como mucho más claro el, el, la misión, el espacio de operación, eh, los medios que se utilizan y sus éticas. Eh, yo muchas veces tengo que utilizar, tengo que leer de forma diferente los instrumentos que yo tengo. ¿Sabes? Tengo un, un archivo, tengo una manera de. de Mecanismos de representación de lo nacional, etcétera, que yo tengo que estar luchando continuamente contra los mecanismos propios de la institución. Una institución como Mira eh, tiene unos mecanismos que se han definido claramente para un cambio social. Entonces, creo que es más eficiente y creo que más enriquecedor en ese sentido, igualmente también muy difícil. Eh, eh, pero creo que en ese sentido este tipo de instituciones yo las veo de una manera diferente que la institución a la que yo me he referido y por eso he hablado de mi trabajo con el Ministerio de Defensa o el alcalde de Rotterdam o, o sea, es como que son grandes eh, eh, sí, como estadios eh, de, la, de lo institucional contra lo que es, es difícil eh, medirse pero creo que a lo mejor en otras escalas y otras maneras de trabajar, eh, como más a nivel de barrio, son mucho más potentes al final eh, y tienen la capacidad de escalar, hacerse scale up, eh, movimientos mayores. A mí creo que es donde veo mucho más <laughs> mi acción y desde luego creo que el papel de los arquitectos y los artistas, como incluso... Eh, eh, espacios liderados por artistas o arquitectos, creo que también son muy importantes en la transformación de la ciudad. Okay. María, tu pregunta es por qué las instituciones están a fallar, ¿es eso? No, no. Entonces, no um, lo Hablábamos de falla. Sí. Y e, e de fa falla institucional en las instituciones en em que José y e Marina... Uh, se, Desenvolvem o vosso trabalho. E eu não consigo deixar de reparar que estamos num espaço que é marginal, num espaço cultural que, que, foi, que, que vem de uma marginalidade criada por, por artistas e por pessoas interessadas em cultura. E, e comentava, comentava isso: Então qual é o papel que espaços como este e que pessoas. Como, o espaço do Mira, por exemplo. Por exemplo? Sim, o que é que nós, nós na brincadeira dizemos que depois <laughs> da estação de campanha o espaço mais importante é o Mira, na oh, brincadeira. Me pá, o Mira tem, hmm, a primeiro ponto, hmm, é um espaço que não é elitista. Isto faz logo toda a diferença, porque nós temos aqui a elite, mas também temos aqui depois os mais desfavorecidos, depende das iniciativas. Quando o, o Paulo Pimenta e o Adriano Miranda fazem um livro sobre a situação de sem-abrigo ou sobre os que estão na, na, na fase final, eles vêm aqui, estão aqui e dão a sua opinião. Quando a Luísa faz um trabalho sobre as cadeias, as reclusas vêm aqui. Portanto, primeiro ponto, ok? Um, não é um espaço, porque se fosse lista, continuávamos a ter esta exclusão, ficava muita gente fora. E o Mira tem esta qualidade, é uma referência. Mas de facto tem esta abertura de ter, de, de, onde cabem todos. Primeiro ponto. Esta é a primeira característica. A segunda característica é na perspectiva transformadora de chegarmos cá, conhecermos estes conteúdos, esta mensagem que vimos aqui, beber e depois chegar lá e tornarmos pessoas melhores e mais comprometidas. Porque não vale a pena vir ao Mira. Então era recreio, era entretenimento. Okay? porque eu venho aqui, vejo uma exposição e aquilo mexe comigo, e venho aqui e assisto a um livro e aquilo mexe comigo e torna-me uma pessoa melhor, mais comprometida e faz de mim e diz o que, é que, epá, o que é que nós estamos a fazer pela comunidade? O que é que estamos a fazer pelo meio envolvente? Ok? Portanto, esta é a segunda característica, portanto primeiro, não um é elitista segundo, os conteúdos, terceiro, a preocupação com a comunidade envolvente, porque estes moradores foram, em, que sabem o, o, o que isto é, vieram cá Conhecem a Manuela, conhecem o João, são convidados para as iniciativas, mas estão a ser envolvidos em projetos que o Mira está a promover. E eu acho que isto é super importante. Depois, a última é esta grande lição de que, é pá, um espaço e um território que pode ser estigmatizado, a gente pode combater isso, a gente pode mudar isso. Agora, que é preciso energia, que falava a Marina, é preciso energia, é preciso esta teimosia, mas também atenção, é preciso ideologia e valores. Porque se eu tivesse aqui, podia ter aqui um grande investimento e podia ter dizer, assim, Pá, eu vou alugar isto, vou fazer isto, aqui numa uma grande oportunidade de negócio. eles podiam fazer. E acho que a Manel não quer isso, não é? Nem o João querem exatamente dizer, nós não temos isto para ganhar dinheiro, nós temos isto para dar o um nosso contributo, não é? Como cidadãos, para uma cidadania muito mais plena, muito mais ativa, onde as pessoas possam ser pessoas a sério. E isto é o grande prazer deles. E é esse carinho que desde Pacheco Pereira. Okay, que tem pela Manela, pelo João e pelo Espaço Mira, até ao Frevento, é isto. É multidisciplinar. Não é? Mas não é elitista. Ah, sim, aquilo é muito elitista. Não, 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 vêm todos. E está sempre a porta aberta. E eu acho que isto é um equipamento fantástico. Agora, espera aí. Isto podia ser um, um instrumento de uma política pública. ok? O Estado devia dizer, ok, nós vamos falar com a Manela e com o João e vão dizer, pá, desculpem lá, vocês precisam de meios, vocês precisam de recursos. É este o impacto que vocês têm na comunidade? Então, desculpem, vocês merecem? Vocês merecem ser apoiados? A sério? Claro que há projetos, que há candidaturas, claro que sim. Mas, a sério, de fora, é este o vosso trabalho? É este o resultado? É este o impacto? Epá, desculpa isto não é uma brincadeira, isto é uma coisa a séria. Epá, porque, de facto, quantos projetos de intervenção comunitária eu participei? De quantas candidaturas que o objetivo era este? Era aproximar-nos dos mais desfavorecidos, era criar-lhes uma autoestima. O Mira faz isto. Mira faz isto. Com a cultura, com uma ferramenta que chama-se cultura. Pá, eu acho que quando se mexe nas ideias, quando se mexe no pensamento, pá, acho que é o um mais poderoso. Em função da tua ideia, é que tu alteras o teu comportamento. Se tu, tu tivéssemos a ideia que isto estás caldado, tu não pôs aqui a mão. E eu acho que a cultura, por isso é que nas câmaras municipais os variadores da cultura são as pessoas com quem a gente quer falar logo. Então, Diga-me lá, quem é que é o seu variador da cultura? É aquele lá, não é? O pior é o das obras, como sabes, não é? É o mais corrupto. <laughs> e o que tem mais capacidade é, de facto, da cultura. E eu acho que opa, é pela cultura que nós mudamos os territórios. É pela cultura que a gente muda os territórios. Aliás, até deixa-me dizer aqui uma coisa, acho que o Rui Moreira nisso... Quando herdou a Câmara Municipal de Porto, percebia que o Rui Rio tinha aquela coisa de quanto é custo? Porque pegava na calculadora, não é? E, não, não, isto não, esta gente, isto não é trabalho, isto não produz. Eles, não, portanto, isto não vale nada, eu não vou gastar dinheiro nisso. E entregou o Rivoli à féria. Ponto. Porque quando o Rivoli e entregou à férias. E o Rui Moreira, muitíssimo inteligente, disse lá: não, não, desculpem lá, a cultura até pode ter retorno económico. E apostou forte, foi buscar o Paulo Cunha Silva. E hoje temos o programa Cultura em Expansão. Que é exatamente aquela coisa: onde é que estão os territórios desfavorecidos? Estão aí, então o que é que se passa? Vamos lá. Porque não é os desfavorecidos que vão. Eu, quando fiz um filme com o Pedro Neves, chamado Os Esquecidos, o Pedro Neves fez uma coisa que é chalana. Eu quero ir contigo aos teus utentes e quero que eles sejam os atores os protagonistas do filme. Agora, só há uma possibilidade eles me abrir a porta e me abrir o coração ir contigo. E assim foi. Fizemos um filme incrível, chamamos, onde a protagonista era a candidinha dos ovos, ok? E depois, no fim, pegámos naquele filme e mandámos para a Assembleia da República e para todos os deputados a dizer que condições de alojamento tinha a candidinha, foi para chamar a atenção, e fizemos uma coisa muito bonita, que foi levar aquela gente toda ao Rivoli, que nunca tinham entrado no Rivoli. Gente com 60, 70 anos e tal. Olha que bonito, olha que lindo. O que é isto? Isto é o Rivoli candidinha quando se viram uh, no, projetados no, no, na tela, disseram, ui, o que é isto? Sou eu, estou ali. Porque, portanto, esta gente não há uh, uma, uma formação de cultura de públicos, de dizer, vamos ao ali vamos assistir. Alguém, eu vejo alguém na, no, no, na festa de Serralbes, quando há Serralbes em festa, alguém do Lagarteiro, eu cruzo-me com alguém do Lagarteiro, algum utente meu, a cruzar-se lá e dizer, olha, ontem, onde é que foi o seu fim de semana? Alzirinha, Alzirinha Al onde é que foi este fim de semana? Também fui a não se esqueça que este fim de semana é o fim de semana de Serralbos. Ninguém mais é a Quem é que interessa que as pessoas vão a Serralbos? Portanto, a cultura, imagina que nós tínhamos uma cultura, a Maria, de esclarecimento, de informação, de politização, de criar autonomia, emancipação. As pessoas começavam a pensar... E dizem, afinal está tudo mal, então vamos mudar a vida. Quanto mais cultura emancipadora tu tiveres na tua cabeça, mais depressa tu vais mudar de vida. E ninguém quer que tu mudes de vida. O que as pessoas querem, Maria, é que não existam miras e que existem muitos big brothers. E muito entretenimento. Ok, isso sim, distrai, desvia do que é essencial e está tudo bem. E a cultura, essa gente tem, ok, isso sim e vai buscar. Agora, cultura, para dizer assim, pá, olha, aquilo fez-me pensar, aquilo fez-me muito pensar. Eu vou-te dizer, nós tivemos aqui no Mira uma coisa que era uh, no âmbito da arquitetura de Veneza, em 2014. Fizemos aqui, exatamente, um encontro com os colegas que estavam a organizar exatamente como vocês agora. E se eu chamar, queríamos falar contigo sobre a Bienal de Veneza, de um ano, é, acho que era 14. É, sobre uma coisa muito simples, sobre a questão da habitação. E então, o que é que fizemos? Dos, dos meus utentes que vivem em quartos de pensão. Em quartos de pensão. E ele disse, olha, eu não vou falar nada disso, que estou forte disso agora. Se quiserem ir comigo às pensões, onde estão os meus utentes instalados, há 10 e 15 anos, tivemos aqui todos. Sabe o que é que aconteceu? O Carlos Rico da que veio aqui, Mira, fez um, um documentário chamado Às paredes confesso. Há uma música diz nem às paredes, confesso. E, de facto, isto teve um impacto e ganhou um prémio internacional com aquele comentário. E isto, epá, mas espera aí. Se alguém tem esta dinâmica cultural de desmascarar, de destampar, como vocês dizem aqui, tirar a tampa e dizer é final, o que é isto? O que é que aconteceu? A Segurança Social criou uma equipa para começar a fiscalizar todas as pensões e dissemos, pessoa isto não pode continuar. Desde que saiu aquele comentário na SIC, a Segurança Social não pode continuar. A, manter, a me pegar nos arrumar e mandar para aqueles quartos de pensão. Eu tinha um utente meu que estava ali, na, na, aqui à beira das finanças, na pensão Bela Vista, hein? e que um dia estava, que eu tinha arranjado, pol, que eu tinha posto ali, ele estava uh, uh, a plastificar documentos na Praça de Dom João I, e vai lá um utente pedir-lhe para plastificar um cartão, e ele diz: Desculpe, esse quispo é meu, o senhor está a vestir o meu quispo? Não. não. Entretanto, eu estive com uma moça, ela levou-me um quarto, eu estava com um frioladão. Ou seja, ele... Aquela pensão durante o dia era utilizada para as prostitutas. Ele foi ter que mal o O quarto onde eu vivo, a pensão onde eu vivo, durante o dia é utilizada para prostitutas. Hoje foi lá uma moça com um cliente ele tinha frioladão no meu quispo. Isto é real. E pá, pronto. Mas foi a questão da dinâmica cultural. Foi este documento. Foi aqui que fizemos uma reunião. Com esses, com esses utentes todos. Aqui tem, temos fotografias disto. está registro disto. E disseram, pá, organizem-se. É pá, façam uma, uma associação, organizem-se, deem. Pá, uh, vocês não podem continuar co nestas condições, nestes quartos de pensão, não pode ser. E o Carlos Reis que ao Oxalá, eu vou fazer um documentário para a SIC". Fui aqui no Mira. Portanto, sumir a serve para isto, pá, para denunciar, pá, para construir e para desenvolver o potencial. Porque a gente pobre tem imenso potencial <coughs> e que pode desenvolvê-lo aqui. É pá, eu acho que sim, que as instituições podem ter uma função social. Depende muito de quem as dirige, de quem as dirige e qual o objetivo que pretendem. Mas eu acho que sim. Agora, a esmagadora maioria pá, é do sistema, é do regime, não, não, não esperes muito disso. Não é? Vais à casa da música, à boa vista, e percebes a precariedade daqueles trabalhadores. E quem está a gerir a casa da música, o conselho de administração, diz-te que não há precariedade. E tu pegas naqueles trabalhadores, há quanto tempo é que tu trabalhas aqui? E em que condições? E é assustador aqueles depoimentos. Mas o Conselho de Administração diz que não. Que é um Conselho de Administração pela Câmara, pelo Governo e pelas, e pelas empresas. E tu vês qual é a postura deles. Será que a Casa da Música tinha a função do Mira? Provavelmente não tem. Mas depende das instituições, depende de quem as dirige, depende dos objetivos. Ora, nós temos é continuar a fazer isto. Maria, percebes? É vir aqui e a juntar-nos e não perder o que a, mania. a Ana dizia, que é a energia. Porque a malta se rende. Se é que Afonso dizia um dia, nós vamos ficar mais, mais velhotes e, e apanhamos tantas nas orelhas que nos vamos render. Tipo, oh, isto já não me interessa. Epá, enquanto existir o mira, enquanto existir esta energia, enquanto isso, a gente não se rende. E depois dá passeio. avança um bocadinho e recua. Depois torna a avançar. Depois torna a apanhar a porrada e depois torna a avançar. Epá, mas nunca desistir. Não sei se eu respondi. Desculpa. <laughs> Pronto, só para também tentar uh, enquadrar aquilo que foi a tua parte final da, da intervenção, onde lanças uma pergunta aos arquitetos, que eu acho que depois pode servir para abrir a, a plateia, uh, perceber também que, quando nós chegamos à conclusão que a cidade é criada pelo interesse privado, que, que toda a própria organização da cidade se vai desenvolvendo conforme as lógicas de mercado, ora, o próprio as instituições de ensino não estão à margem de, de tudo isto, não é? Então a função social do arquiteto vai-se, pelo menos na parte do ensino, deixar de existir, ou seja, não será algo que, que vai ser à partida um, feita lá. E um, como tal, tu, tu falaste também sobre o Paulo Freire, que me parece interessante porque ele falava da pedagogia como a prática de libertação, não é? E a questão depois também passa muito quais são as condições materiais para que esta libertação seja feita uh, em termos uh, individuais né? ou coletivos. Uh, nesse sentido, a própria luta política que a Marina falava de ser uh, paralela ao nosso trabalho do dia a dia, que todos teremos que ter para resolver as nossas condições materiais, mas também a luta económica que, tem, ou que terá que existir pela reivindicação de melhores condições para fazermos o nosso trabalho. O caso dos trabalhadores da Casa da Música, por exemplo, é um bom exemplo, ou próprio, a própria questão dos trabalhadores em arquitetura, onde a precariedade faz exatamente com que uh, o seu trabalho deixe de ser questionar como é que eu resolvo o problema das populações e passe a ser uh, e passe a sobreviver. Né? Então toda esta lógica acaba por ser, parece-me que, que nesse sentido não sei se querão dizer mais alguma coisa, mas eu também, se alguém quiser intervir ou perguntar ou comentar aquilo que foi a sessão, dava também a palavra à plateia. Olá. Boa. Olá, boa tarde. Eu sou a Manuela Matos Monteiro e, e havia duas questões nas vossas intervenções uh, que me parecem. Pronto, que eu gost, gostaria de abordar. Uh, e que eu acho que a palavra até é a história do divórcio, o problema dos divórcios, neste, neste caso. E, e antes de mais nada, congratular-me com a coragem que a Marina teve de integrar uma grande instituição. Eu, por acaso, eu acho isso muito importante. Acho que a pior coisa que pode acontecer é nós partirmos do preconceito não se pode fazer nada, isola, como dizem os putos, isola. E, portanto, é um objeto de tal maneira ameaçador e em que é impossível integrar qualquer alteração que eu nem uso. Portanto, é só ousar. Acho que é altamente meritório ousar sem ter sido contaminada, ter falhado, mas também há quem diga falha uma vez, falha falha melhor e com certeza que essas falhas não foram só falhas ou coisas extremamente produtivas. Nessa intervenção, e muitas vezes basta que alguém, através de uma intervenção, uh, aumente a sua consciência social e a consciência do problema, que isso são ganhos, embora sejam difíceis de contabilizar. Nós também vivemos numa sociedade em números e não sabemos contabilizar o intangível, que é muitas vezes a mudança, nós termos elementos de mudança de, de mentalidades. Uh, outra coisa que também. Até porque eu sou muito otimista, não é? Portanto, tenho que apanhar as coisas boas, mesmo quando são más, não há coisas completamente más nem completamente boas, não é? Temos é que saber ler. A outra foi a questão do arquivo, que achei lindíssimo aquilo que disse, que é: tem 99% do arquivo que já é acumulado há quase 100 anos e o tipo de projetos que lá estão, e pode haver só esse 1%. Que é o teu, o teu contributo não é o seu contributo uh, que é uma areia é uma areia mas também são as areias que fazem com que as engrenagens uh, não funcionem muitas vezes ou pelo menos é uma chamada de atenção o primeiro uma areia é uma parte de uma pedra e portanto eu vi na, na intervenção da Marina elementos de, de esperança. Embora também, obviamente, e não foi de certeza a confirmação do preconceito anterior, não vale a pena, é outra coisa. E tem que -se ter imenso cuidado a fazer estas leituras. Acho que quando nós uh, intervimos, experimentamos, e podemos até chegar ao fim e dizer, não conseguimos mudar tudo, mas com certeza mudando alguma coisa. E eu acho isso muito muito importante. Na, na intervenção do Chalana, uh, dá, dá imenso que pensar. Eu acho que dá imenso pensar, e o Xalana de Campanha escolheu o lagarteiro. E, e é uma situação uh, que ele referiu extremamente preocupante, porque nos diz, efetivamente, que as pessoas estão completamente uh, anestesiadas, ausentes. Estão ausentes, é ausência. E isto é perigosíssimo, porque é aqui que também os populismos ganham. ganham é um bom terreno para o populismo porque porque são uh, consignas muito, muito curtas, muito fáceis de, de compreender e que dão a ilusão, mas é uma ilusão de proximidade porque é um discurso muito simples e portanto, por exemplo, eu considero que ali pode ser um terreno um terreno fértil para para uh, se, se avançarem uh, intervenções de caráter ideológico altamente perigosas que não resolvem nada, pelo contrário, agravam tudo. E, e depois está que pensar porque se a pessoa que é militante é, é, é o Chalana, é é já agora ele é o José António, mas o nome, o nickname dele é Chalana, é não é? Ele depois explicará por é que se chama Xala, porque é que o pessoal lhe chama Chalana. Mas dizer o seguinte é inquietante. Este sentimento, ainda por cima vindo do Xalana, desta, não é impotência, porque ele é incapaz de, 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 de deitar a toalha ao chão, mas depois é pensar que pequenas coisas podem fazer, porque às vezes são mesmo pequenas coisas. E a pior coisa é a gente considerar sempre que a culpa é da política, que é dos políticos, etc. Porque quando eu pego no grande sistema, eu já estou desculpabilizado, que não é o caso do Chalana, não é? Quando eu digo que o problema é do sistema. O problema está resolvido porque eu não posso mexer nada e então também vou para os ecrãs e vou para os shoppings e, e tenho a minha consciência tranquila. Agora, às vezes nestes lugares eu era colocar isso, Olha se pequenas coisas, por exemplo, até a existência lá de, não direi de uma, de uma galeria, mas como é que um, um, por exemplo, um equipamento cultural que não seja necessariamente do Estado não pode vir a alterar lentamente. Agora, estes processos são muito lentos. Os processos são muito lentos. E muitas das intervenções até são simbólicas e parecem secundárias. Por exemplo, quando viemos para aqui, nós começamos a pôr no endereço Rua de Miraflor, 155, Campanhã, Porto, portanto, e o código postal. Nós não precisávamos pôr em Campanhã, mas era depois começar a associar Campanhã a exposições, a intervenções, a concertos, a colóquios, a conferências. E, portanto, estes territórios, como o Xalane, e sendo ele, se era outra pessoa a dizer isto, eu dizia, ah, derrotada a partida. Não, o preocupante é ser o Xalane a contar estas coisas do lagarteiro. E, portanto, era perguntar, não é, não, é, não é só o Xalane, mas é toda a gente, o que é que se pode fazer em termos de pequenas intervenções, algumas delas simbólicas, ou até de presença, e sei lá, que nós vamos ao lagarteiro, neste caso sei lá para ver uma uma exposição ou para assistir a um concerto isto é começar-se a retirar uh, a associação do lagarteiro a coisas negativas aos assaltos aos pobres à droga só que é um processo lento mas era isso sim mané eu acho que Culpar o sistema, às vezes é uma, uma desculpa mesmo o pessoal, Epá, é pá, o sistema não há nada a fazer, desiste, cruza os braços. E Eu acho que há pequenos passos e pequenas, pequenos, pequenas ações que podem ser muito importantes. Por exemplo, nós agora temos uma parceria com a PEL, com a Associação PEL, para dinamizar um projeto cultural em São Pedro, portanto, na, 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 na rua, na, na travessa da granja. E temos muita esperança que aquele apelo conosco, através de, de, um, de um programa comunitário, a gente possa querer. Fizemos o Barracão da Cultura, era uma adega que estava completamente desativada e a gente conseguiu reconstruí-la. E eu acho que temos ali esperança para estarmos ali a semear. A semear, ok. Acho isso muito importante. Eh, relativamente à questão do, do, do populismo e das, e do, e das ideologias eh, mais radicais, até do, do, do próprio Chega, sim, já temos algum pessoal a dizer isto só se resolve quando a votar não chega claro que sim e pá, isto precisa de são todos os mamões é, é, isto é muito perigoso isto é muito perigoso é uma das coisas que nos deve merecer alguma reflexão algum debate algum acompanhamento sim porque é um ninho está aqui o caldo cultural que a Manuela tem toda a razão para que possa sair dali a tentativa de solução que não é solução nenhuma que só grava não é Uh, mas é extremamente é um, é um território extremamente perigoso porque as pessoas com estas características com esta postura com estes modos de vida e com estas representações caem de certeza absoluta aqui são são muito fáceis de, de apanhar nessa armadilha e é uma das coisas que nos deve ter aqui alguma alguma preocupação mas acho que sim que que não devemos deitar a toalha ao chão nem desistir e um, Pequenos passos é? ajudam-nos muito a ter essa coragem e a animar e a não desistir, porque se a gente quer mudar o mundo todo e fazer a revolução não podemos dizer isso às pessoas, não é dizer, olha, quando houver a revolução, a gente está aqui a tentar fazer uma revolução, quando vier a revolução você enche o frigorífico, e ela diz, não, não ia até vir a revolução, o que é que eu como? Não é? Portanto, há pequenos passos que a gente tem que dar, e eu acho que esses são possíveis, eu estou a dar este exemplo da pele, da gente conseguir trazer a pele para a campanha e a dinâmica cultural, assim como as visões úteis. Uh, os colegas das Visões Úteis também estão connosco a trabalhar e nesta questão da pandemia, por exemplo, uh, eles tinham um financiamento uh, do Ministério da Cultura, mas por causa da pandemia não puderam. E então disseram, Oxalá, nós estamos a receber um apoio do Estado e não estamos a fazer nada pela comunidade. E estamos a sentir mal com isso. Portanto, uh, o que é que a gente propõe? Que a gente possa trabalhar contigo e trabalharam connosco o Paulo Carlos e a Inês e a Alicinha, foram incansáveis no, por exemplo, na emergência alimentar. Nós tínhamos famílias em confinamento que não podiam sair à rua porque estavam contaminadas com o Covid e não podiam sair e, para ir à mercearia e nós conseguimos com eles na carrinha deles e com a equipa deles ajudar muito. São situações de emergência, OK, mas permitiram o quê? que se fosse pá, nós vamos continuar a lá, na ligados a este território e a partir do momento em que conhecemos aquela família, Vamos tentar envolvê-la e vamos tentar pô-la a participar já numa ideia que eu tenho aqui. Por exemplo, ele foi conosco a uh, distribuir uh, apoio alimentar a várias ilhas e disse: Pá, que tristeza, a gente abre aqui o portão, aquelas casinhas todas, só idosos, todos velhinhos, e não há animação nenhuma. Então vamos fazer as tertulias, lá, nas as tardes regaladas de campanha das ilhas de Campanhã, o TRIC, o projeto TRIC. Uh, tardes regaladas das ilhas de Campanha, o TRICO, o projeto TRICO, com, com teatro, com música, com, levar estas pessoas que estão ali, com 80 e tal anos, sentadinhas debaixo da ramada, na sua ilha, sem ninguém. Pronto, isto são pequenas coisas que nos entusiasmam, e a gente diz, são pequenas coisinhas que podem mudar a vida devagarinho das pessoas, não é? Uh, enquanto não vem uma política a sério para, para aqui, a gente vai fazendo algumas coisas. Agora, vamos continuando a fazer, não é? Esta ideia de. Ah, conheço colegas, e, pá, é é seu sistema. E que desistem logo, e é exatamente a primeira uh, desculpa para não quererem fazer nada. E dizer: é não podemos mudar o sistema, isto já está a podre, não há nada a fazer, vou para casa. Não, nós continuamos a furá-lo e às vezes metemos a, a pedrinha, é uma pedrinha pequenina, mas paramos a engrenagem, claro que sim, isso é muito bom, não é? Conseguir que a Câmara do Porto tivesse direito de preferência nesta ilha. É já é uma coisa que nos deve fazer uma uma alegria para ir à Rosa da Viela a comemorar e dizer epá, conseguimos que a Câmara do Porto metesse em tribunal e impugnasse esta venda. Isto não é uma grande vitória. Fazer pequeninas coisas, grandes vitórias. E eu acho que isso é um bom é um bom truque para a gente continuar aqui, ok, e não desistir. Eh, Sim, sí. obrigada, thank you, gracias, porque é verdade. O sea, para mim, estou ao final de um ciclo. Y todavía mmm, me cuesta ver las cosas con más distancia, pero sí que hay muchas, eh, mucha esperanza y, y cambios y semillas de cambio de las que sí que estoy orgullosa. Para dar unos ejemplos, eh, la, a, a través de la, la inclusión de mujeres en el Archivo Nacional de Arquitectura, hemos conseguido también cambiar la política de colección. Y no solamente se están coleccionando eh, archivos de mujeres y trabajo de mujeres, sino que se está revisando toda la colección para ver cómo las mujeres estaban ya presentes en la arquitectura, pero habían sido invisibilizadas. Y no se. Sé, no, no sé, eh, no estaban representadas en la manera que los documentos se habían indexado, por ejemplo. Entonces hay un trabajo que también no solamente es la última capa, sino volver a las capas anteriores y ver que las mujeres estaban ya presentes. Y eso eh, ya forma parte de las nuevas políticas de colección y de registro y, de, eh, y que están formando parte del nuevo sistema. Entonces, eso es bonito. En con los ocupas. Eh, Muchos de los trabajos que hicimos ahora se utiliza incluso el libro eh, para legitimar eh, la existencia de estos espacios enfrente de los ayuntamientos. Muchas comunidades de, estos, eh, eh, de estas comunidades ocupas van al ayuntamiento y le dicen, mira, el Centro Nacional de Arquitectura y Diseño dice que nosotros somos un espacio importante en la ciudad de producción cultural, nos tienes que dejar existir aquí. O sea que se puede utilizar de alguna manera para para continuar, y así ha ocurrido, no en todos los casos. Y en el aspecto de la automatización del trabajo, eh, yo creo que el, el debate que iniciamos sobre las maneras que estos espacios explotan y generan condiciones laborales y también ecológicas que son negativas, no solamente nosotros, pero mucha otra gente consiguió que, por ejemplo, en Ámsterdam no se eh, dieran licencias para generar... Eh, Data centers en los próximos años, porque se habían dado cuenta que estos espacios eh, generan más consumo eléctrico que poblaciones enteras. Entonces, hay okay, pequeños cambios que te dan eh, esperanza, pero es verdad que yo ahora estoy en un momento en el que estoy, como decías, <laughs> dando un paso atrás para coger energías para la siguiente batalla. Eh, pero está muy bien, y yo creo que lo que hablas del populismo. Eh, tengo amigos como el artista Jonas Stahl, que habla que él es, bueno, es de izquierdas claramente, pero habla de que es un propaganda artist y que usa también la manera en que cómo poder comunicar con la población mensajes que permitan cambio. Y que no sean. Y, y utilizar también la idea de populismo. Eh, y mucha gente estará en contra de esto, pero un populismo <laughs> que permita cambios eh, ligados a la justicia social. Y ahora está eh, llevando a cabo una serie de. Eh, acciones para la colectivización de grandes empresas, pero también lo hace a nivel pequeño. O ¿Sabes lo que dices tú? Puede empezar a través de la idea de la colectivización de ciertas estructuras sociales o de ciertas estructuras eh, económicas, pero está llevando también a juicio a Facebook, diciendo como que Facebook es algo a lo que todos contribuimos y que, por lo tanto, tiene que estar colectivizado. O sea, que creo que hay gente. Mucha gente que da ilusión y que permite entender que hay, el trabajo, hay que seguir el trabajo adelante y que hay veces es verdad que son pequeñas acciones y otras como la que está haciendo Jonas llevar a juicio a Facebook son grandes y a lo mejor no eh, succeed, sabes, como no llegan a, a puerto, pero abren una mentalidad, ¿no? Abren un espacio en la imaginación de decir, ah, se puede llevar a juicio a Facebook, oh, es verdad. Facebook tiene que estar colectivo porque todos ponemos trabajo todos los días en esa compañía, es la que creamos la información con la que ellos luego eh, generan profit. Entonces es verdad, se pueden generar estos espacios como de creatividad, de pensamiento y de acción. Bueno, yo pienso que si no hubiera más, no sé si se María Clara decir alguna cosa también, o si hubiera más preguntas. Rita oh, yeah. um, se calhar começava por, um, por uma coisa que acabamos de falar aqui, parece-me importante as pequenas intervenções, claro que sim, uh, mas eu quero ou preciso de ver o questionamento do sistema em cima da mesa, também em paralelo pelo menos. Um, porque não podemos deixar de querer resolver os problemas também estruturais e de raiz e portanto acho que não, não, ou pelo menos gostava de salientar que também questionar o sistema é importante e não, às vezes não é só desmobilizador às vezes pode ser uh, animador de, de lutas não é? e portanto será que este, chegando a esta evidência que acho que foi clara durante o debate um, de que há conflitos que são insanáveis um, e cujo diálogo entre as partes estou-me a lembrar da questão dos militares com os ativistas por exemplo cujo diálogo entre as partes muitas vezes não resolve ou até agrava um, esses conflitos essas contradições os interesses nunca vão ser comuns? Será que a nossa intervenção, e também pegando um bocadinho no que disse o Francisco, será que a nossa intervenção transformadora não acontece mais fora do trabalho uh, do que no trabalho? Já que no trabalho estamos subordinados ou a instituições públicas, que por sua vez são subordinadas ao poder estatal, que está dominado pelo poder económico, um, ou um, somos trabalhadores. Em arquitetura ou, ou do setor, e somos subordinados às decisões dos nossos patrões? Ou então estamos à frente de um ateliê de arquitetura, por exemplo, mas somos dependentes da de encomenda de outros clientes um, ou dos investidores e dos grandes grupos económicos? Portanto, aquilo que deixava em jeito de pergunta, provocação ou até, se calhar, de desafio, um, era: uh, será que a transformação não acontece antes na dimensão de ativista e de militante que já se falou aqui? Um, que pressione de facto o poder político e não, talvez, no âmbito, ou, ou não tanto, no âmbito disciplinar e académico. Portanto, eh, se calhar utilizar a falha, utilizar a desilusão um, de uma forma que, ou seja, para que ela nos radicalize e para que ela nos torne um, militantes e, e, e que nos leve à luta e, e não só deixarmos sempre atomizados, não é? Era uma pergunta provocação geral. Desafio também para todos que estão na sala até. Eu não faço parte do, do painel de convidados. Não. <laughs> bem, não estou assim. Eu penso que bem, até como prática individual, aquilo que tentamos, eu e a Maria, ao questionar isto, não é? e quando se citava. Esta capacidade, ou seja, não nos basta só entender o mundo, há que transformá-lo, porque senão ficamos aqui para sempre. E eu penso que esta transformação é feita de pozinhos na engrenagem, não é? Como aqui se foi falado. E, e esses podem podem crescer e, e, são, e serão cada vez maiores conforme a capacidade coletiva que tivermos de, de militância e de, e de luta por isso na verdade a tua provocação é uma provocação que, que, que eu estou totalmente de acordo e por isso penso que não, não, daí não haverá uma resposta mas gostava também de ouvir a vossa a vossa opinião Bem. eu acho eu acho Rita que, que sim que eu acho que a minha mãe, queria dizer que quando a moto é do sistema, ela também quer que a gente mude o sistema, não é? Era só aquela coisa da desculpa, se é do sistema, então não vale a pena me mexer. Mas com o objetivo dela, ela sabe que ir à raiz do problema é o fundamental. Mas, paralelamente, enquanto a gente não destrói o sistema, ir fazendo algumas coisas, pronto, conhecemos a Manel, sabemos que era essa a intenção dela. Eu acho que aqui há o chamado ponto de equilíbrio, nós temos que lutar como cidadãos e temos que lutar no local de trabalho da forma adequada, sem pôr em causa evidentemente o nosso emprego porque é muito simples, Epá, nós já tivemos colegas que têm experiências que eh, tiveram essa militância tiveram essas, essas causas, esses combates e acabaram por e, e foi muito bom porque deram grandes motivos ao, aos patrões, às entidades para os pôr a andar e quem ficou a perder foi as populações ok Pronto, uh, portanto, uh, o, que, o que eu acho que é o ideal é, é a gente ter alguma cautela, algum cuidado, alguma prudência e fazer o chamado ponto de equilíbrio. Mas também há outras em que é inevitável nós termos de tomar posição, porque senão sentimos-nos mal. Se eu puder roubar-te um minuto, uh, uh, 40 segundos, digo-te, quando eu estava no lagarteiro e as minhas utentes me diziam, doutor Pinto, eu quero fazer uma interrupção voluntária da gravidez, o senhor ajuda-me? É que eu tenho duas possibilidades. Eu ali à virinha meto agulhas e se meter as agulhas posso morrer e posso nascer comigo e isto pode dar uma complicação. O que é que eu faço? O Senhor é a pessoa que me conhece bem, em quem eu confio, que já me ajudou tanto, com quem eu partilho tudo, de quem eu tenho uma ligação muito grande, por favor ajude-me. E eu tinha duas possibilidades. ou dizer, olha, minha querida, legalmente eu não quero ir preso. Portanto, muito obrigado, vá para casa, vá à virinha e mete as agulhas, e seja o que Deus quiser, e eu vou rezar a Nossa Senhora de Campanhar para correr tudo bem. Ou então ia para casa e dizia assim: eu vou ter que fazer aqui alguma coisa. Eu não posso ficar com isto aqui a rabiar, a dizer: pá, estas mulheres, porque é que eu vivo num país que manda para a cadeia uma mulher que faz um aborto, que ninguém é pelo aborto, ninguém está aqui a vender o aborto. Uma delas uma vez disse-me assim: Doutor Pinto, perder um filho não é a mesma coisa que perder um tacão de um sapato. Eu tenho lá essa minha frase no meu gabinete. O que é que eu fiz? Eu fui tudo que era sítio, fui à maternidade, fui ao Conselho, de... conheci o pai do Manel Serrão, conheci essa gente toda e disse: pá, estou desesperado. Eu tenho muitas utentes que querem interromper. E eles diziam, mas o que é que está na lei, Shalana? Na lei diz que se for violada, até, até, dentro desta moldura penal elas podem interromper. Fora desta moldura, tu vais preso, elas também. E a gente depois o que é que faz? Tem que fazer o que tem que ser feito, ponto, não vai ficar com aquilo. Pá, não, dizer, profissionalmente eu podia perder o emprego? Podia. Podia ser despedido? Podia. O que é que eu fiz? Eu fui, numa das, numa das reuniões que fiz às minhas colegas do hospital, conheci um conjunto de colegas que me disseram, não tens maluco, não te metas nisso, olha, a única possibilidade que a gente tem de te ajudar é em apresentar à enfermeira Maria do Céu, que tem uma clínica em casa, está podre de rica, ela é obstetra, é chefe de obstetriz aqui no hospital... Pá, e faz abortos em casa. Oh, doutor, oh, oh, enfermeiro -me o enfermeiro meu, está aqui o doutor Pinto. Ela disse-me assim: Olha, meu querido, você vai fazer uma coisa muito importante. Você, só me vai mandar um relatório social dessas mulheres, elas vão pagar zero. E vai ter que assegurar a medicação delas depois da intervenção. Mais nada. É isso que eu lhe peço. Eu vou lhe levar zero. E eu comecei a dizer às minhas utentes: Vamos tentar depois de percebermos que elas já tinham decidido mesmo interromper, eu não tinha nenhuma legitimidade, nenhuma autoridade para dizer faz isto, tens que interromper, tens que interromper, nem pensar. Doutor Pinto, eu vivo numa relote, tenho um filho crescente, eu estou desesperado, eu vou interromper mesmo. Já decidi. Eu disse, então vamos interromper de forma clínica, acompanhada e de forma séria. E sabem o que é que aconteceu, não sabem? Passado um tempo, recebi um postal da Judiciária para ir postar declarações, para tratar de assuntos do seu interesse. Compareça na diretoria da PJ do Dia X. E eu cheguei lá e disse: pá, o que é que eles me querem? E depois, quando o diretor me pedisse assim: ó, oh, doutor Pino, o que é que você faz lá na junta? E, não, e se um dia lhe aparecer uma mulher com uma barrigada, querer deitar a barrigada abaixo, o que é que você faz? E eu disse: ui, não acredito. E pegaram num dossiê, numa pasta a quatro daquelas enormes de argola, e disseram: quem é este carro? Era o meu carro. Quem é este senhor que está a entrar na casa? E eles filmaram. Um alugaram uma casa em frente à Maria do Céu e filmaram 24 horas a casa durante um ano. Onde eu tinha o meu carro estacionado, onde entravam as, as minhas utentes, etc, etc, etc. Bah, bem, isto, do ponto de vista profissional, isto foi da maior... Bem, foi aí que eu comecei a ser amigo de... Muita gente que começou a ligar-me, Pedro Bernosa de Chalana, o que aceitou testemunho testemunha, Francisco Loussa, Helena Roseta, Manuela Leque, tanta gente... pá, não pode ser. Não pode ser. Agora perguntam nessas noites eu dormi bem em casa eu dormi muito bem disse, eu fiz o que tinha que ser feito ajudar as e no e, e estávamos no no julgamento da Maia e eu tinha um, um artigo de opinião acabou e eu tinha um artigo de opinião para escrever no público o meu advogado disse não pode ser Xelana pois não vai contrariar ok tu és preso mesmo vais ter oito anos de prisão ok a, a, a enfermeira vai ter oito anos tu vais ter pelo menos cinco anos porque depois eles apanharam a PJ apanhou os relatórios e provou que de facto eu fui, incentivei, estimulei, patrocinei, eu fui acusado não sei quantos que depois acabei por não, por ser, recorremos para, para o Supremo Tribunal, para o Tribunal da Relação do Porto e o Tribunal da Relação do Porto com uma grande, com um grande texto do juiz presidente a dizer que eu era, não sei o que, até me mandaram um silogio e não fui, mas é este dilema, é pá, a gente faz ou não faz? Uh, como é que fazemos? E, e às vezes é, é, há, há motivo que a gente tem que ter alguma prudência, exatamente, essa luta de, para não pôr em caos, mas há outras que a gente pá, não pode dizer que não. Essa foi uma delas que, pá, que eu não me arrependo nada e, pelo contrário, e, pá, e que fiquei, muita gente me dizia, lá, percebeste que com estas notícias que têm saído, um dia vai aparecer uma notícia a dizer, junta de freguesia apoia aborto ilegal, e que o Rodrigo vai preso ou que perde o mandato. E era a minha preocupação. E eu contei-lhe e disse: Olha, Sr. Rodrigo. E ele disse: Epá, não tem problema nenhum. Pegou no telefone, ligou o Alberto Martins e disse: Alberto Martins, tu tens que defender este, este miúdo em tribunal porque ele fez uma coisa incrível. E o Malmérico disse: Epá, não há problema nenhum. Vamos defender o Xolana sem problema nenhum. E ele fez o que tinha que ser feito. Claro, mas também tive esta sorte de ter uma, uma pessoa à frente da junta que tinha esta sensibilidade, tinha esta capacidade de entender as coisas e que tinha uma atitude comigo de grande carinho e de, e de grande proteção. Tá, mas há momentos que se tu tiveres valores, princípios ideais, se tu tiveres convicções, tu não podes fugir. Tu tens que fazer. Aconteça o que acontecer. Solo como brevemente para contestar a lo de los militares. Eso foi como naif total, ¿sabes? porque no puedes no puedes no juegas en la misma nivel. Entonces, creo que es ingenuo pensar que podía, podía generar un cambio a través de un consenso con un estamento que tiene tanto poder como el militar, llevando a cuatro artistas y cuatro activistas. Y creo que en ese sentido está muy bien el, el lema del pabellón de Portugal de este año. Hay cosas que solo se resuelven con conflicto y no con consenso. Eu acho, Eu acho que também a hora já vai, já vai longa e... É só com conflito que a gente lá vai. É só com conflito que a gente lá vai. E acho que terminamos assim. Obrigado a todos pela participação. Obrigado especialmente à Marina e ao Xalana por terem aceito o nosso convite. E boa noite a todos.